we developed a solution to their problem. So this, I mean, it doesn't look particularly attractive, but this was the first prototype that we put together. And this was a device to measure contractions during labor. When they told me about it, I thought, oh, that sounds disgusting. And also quite complicated. But when you break it down, it's just basic electronics, right? And this was something that I'd done in school and something that I'd done with my dad and in my apprenticeship as well. And this was a reasonably successful project. We reduced manufacturing costs by over 99%. So the company was happy and took it on. It didn't replace their old product, but it actually became a new product for the company because what they found was a low-cost monitor like this could be used in third world countries where maternal and infant death rates are very, very high. So we were actually able to save lives by creating, you know, what is a fairly rough-looking device. And so off the back of this, I became the first female UK Young Engineer of the Year, which was a massive confidence boost. And you'd be pleased to know I did make it onto the news, and it wasn't on Crime Watch. So that's a positive as well. And so at this point, I thought, you know what, maybe I am good enough to do a degree. Maybe I am clever enough. So I thought, well, what am I going to do? What am I going to do a degree in? I could go and do electronics. But actually, if I'm going to do a degree, and if I'm going to spend a lot of money doing a degree, because it's very expensive in the UK, you're very lucky here in terms of fees. If I'm going to do this, then I need to find the most difficult degree there is. I'm going to do astrophysics. Yeah, random, I know. But actually, I used to see these guys walking down the street and they'd have hoodies on saying Cardiff School of Physics and Astronomy. I thought, yeah, that's what I want to do. I want one of those hoodies. It's really cool. So I approached a lecturer in the university, somebody who I'd been working with on that project, and I said to him, Steve, I'd really like to study physics. He said, okay, and he considered me very carefully, and he said, Jess, you're a nice girl, but you understand that to do physics, you have to be a genius, and no offense, love, but you're not a genius. Ouch. So I thought, to hell with you, I'm going to do it anyway. So I signed up, and I spent the next 3 years of my life proving to one man that he was wrong about me, and he was wrong. I graduated top of my class. And there's a picture of my final year project. So anyone know about gravitational waves? A few people, yeah. So it's a bit of a weird discipline, but that's what I specialized in my final year. So what I wanted to do, and clearly I haven't been successful because nobody knows about it, but what I wanted to do was make gravitational waves more accessible to people, right? So I created a scale model version of LIGO, which is the gravitational wave detector, with the idea being we could go into schools and we could teach people about these very, very, you know, out of this world concepts, quite literally. And the interesting thing about that project is that when I proposed to my lecturers that I wanted to do this, they said, no, it'll never work. You're using cheap lasers, poor optics, it's impossible, wrote all these calculators, it's never going to work. And I thought, I'm going to do it anyway. And it did work. It worked very well. So that was that. Never take no for an answer, right? And I guess that's the thing that I've learned through my life and through my career is that don't let anybody tell you that you can't do something. There's no reason why you can't do something. There's no such thing as not being intelligent enough or not coming from the right family or whatever it is. If you want to do something, you persevere, you stick to it and you do it because you will get there eventually, I promise. I think I'm proof of that. I've struggled all my life, but I'm getting there, just about. Okay, so I had a few things going on at this point in time, right? I'm studying a degree in astrophysics, and I've also got this project, this pregnancy monitor. And I thought, actually, that pregnancy monitor's rubbish. There's so many problems with it, and this is typical engineer mindset, right? Okay, if you drop it, the mirror will probably smash. There's a minute risk of electric shock, which is not good when you're dealing with pregnant women. So I probably need to go back to the drawing board and redesign this thing. So I came up with a new design. They've all got horrendous names. Physicists and engineers are not good at naming things, right? That's one thing I will say. Optical fiber field contraction sensor. Where did I come up with that? It's terrible. Having said that, your marketing is very, very good, by the way. I'm very impressed with the way you've put this event together. I couldn't have done that. So we came up with this new fiber optic technology.
And I was very fortunate that there was an organisation in London, a livery company. So these are like really, really old trades bodies, they're charities, and they supported me through the patenting process. So I was able to achieve a patent, which was really, really cool. But there was one problem with this patent, right? So we had something called plurality in the application. And plurality is where you're trying to patent more than one thing, and that's not allowed. So we'd already published this. It was already in the public. We couldn't take it back. So we had to make a choice. Which one do we want to patent? Now, at the time, I'm 17. I don't really know what's going on, I'll be honest. All I know is that I'm right, because everything at 17, you know you're right. And so I took the advice of the patent attorney. And what we patented was the shape of the design rather than the actual core technology. Well, you can imagine what happened. China ripped me off. So China started making this thing, and obviously I got nothing for it. And at 17, that's a really difficult thing to have to deal with, that kind of failure. You know, I thought I was going to be a millionaire. I was going to be the next Richard Branson. And then suddenly it fell apart. That's a really difficult thing to come to terms with. And also at the time, so like I said, I've got this project, I'm in university, but I'm also working because the fees are so expensive, right? So I'm working in a company called Maclin Electronics, which you probably haven't heard of, but it has been in the news recently. Show of hands if anyone has heard of Maclin. I didn't think so. British company, electronics distributor, right? So I loved electronics. I thought, great, I'm going to go there. I'm going to be designing circuits for people. It's going to be brilliant. I wasn't. I was selling components, slightly different to what I thought. But Maclin was a really big company in the UK, and it recently went bust. It wasn't my fault. I had nothing to do with it, I promise. So I'm working in this shop at the time. So I'm, mentally, I'm in a really bad way. I'm really gutted. You know, I thought this was my chance to get out to Maclin, out of the shop, you know, away from the people who don't, I'm going to do really well. And it all fell apart. And actually, my nan, my grandmother, who I mentioned at the start, she sent me this prayer, right? And it said, God grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. And that really meant something to me. You know, there were certain things that the way people perceived me and the failures that I'd experienced, I couldn't change any of that. I'll tell you a story, actually, about being in Maplin, right? So the customers hated me, absolutely hated me, wouldn't speak to me. I had one guy come in, and he said, I said, hello, can I help you? He said, no, it's all right, love. I'm going to go speak to the boys at the back. Okay, whatever. So my colleague sent him back to me, and I said, can I help you, sir? And he looked me up and down, and he went, what would a little blonde girl know about electronics? Clearly a lot more than he did, as he was in there buying spare parts for the washing machine that he'd just blown up. But hey, what do I know, right? So that was the kind of those comments that I would experience on a daily basis, and it really got me down. And seeing this prayer gave me some hope. So I thought, no, I'm going to do it again. I'm going to start again. So I went back to the drawing board on my technology, and I redesigned it. And I came up with a brand new optical fiber technology, and it was better than the previous one, not only because the sensitivity was better, but also because actually you could use this in any application, right? You could use it to measure the strain of a bridge, the flexing of aircraft wings. Because it's intrinsically safe, there's no current, you could use it in a potentially explosive atmosphere like an oil rig. So you could use this technology anyway. So I was back on track to becoming a millionaire, right? But I'd run out of money. So I needed to find the funds to get a patent. So again, I thought, to hell with it. I contacted the CEO of Maplin, the company that I was working for, and I said, John, I said, I don't know you, but I do work for you, and I've got this really cool technology, and maybe you want to pay for my patent. I thought I'd give it a go, right? And he actually got back to me, and he said, let's meet. And so we met up, and he agreed to pay for my patent, and he also offered me a job. So next thing you know, I'm working up in Maplin head office, working on their educational strategy. Totally different to anything I'd done before, but really, really cool. So we actually brought in this product called Raspberry Pi. And I'm going to tell you about Raspberry Pi in a minute if you don't. I'm assuming you probably do all know about Raspberry Pi. Show of hands for that one. That's more like it. We found some common ground, guys. Things are improving. So yeah, the message there is that you just have to keep going.
There's no such thing as failure. The only time you really fail is if you don't get back up and do it again. I'm pretty sure of that. Okay, but unfortunately, a good idea is never enough. So okay, I got two patterns now. One's useless, China's making it, but the other one is pretty good. But that's not enough. Just because you've got a good idea, there's a multitude of other things that you have to do before you can become this millionaire, which is what I wanted to do, right? So you have to be able to make it. That was a problem. There was no manufacturing process that existed for the technology that I developed. You have to be able to sell it. I'm really not a salesman. You've probably gathered that. I say things as they are. So there's lots of things that you have to do, and I didn't have those skills. So I couldn't take this technology any further. And so I thought, right, okay, I'm going to start with manufacturing, because that's the key thing. If I can't make it, I can't sell it, right? So I was at an event somewhere, and I bumped into one of the directors at Sony, and I said, you know, I'm looking for a new opportunity. I'm looking to learn about manufacturing. Wonder if you can give me a job. And he said, well, send me your CV. No guarantees, but lots of possibilities. So next thing you know, I get a phone call. Can you come in for an interview? I said, sure, what's the job? There isn't one. We just want to see what you can do. So I went in, we had a conversation, we talked about robotics, we talked about some of the exciting Industry 4 concepts that they wanted to introduce, and they offered me a job. So I joined Sony as an engineer, and I'll give you a quick overview of what Sony does, because it is quite interesting. Sony UK Technology Centre is the only Sony factory left in Europe. So the last one was Barcelona, it was a TV factory. And when CRT televisions went, Barcelona went, and as did the other plant in the UK. So we are the only Sony factory left in Europe. Now, Sony as a corporation really wants to keep all its factories in Japan. So we're really, really lucky, and we've done a really good job to still be there. Now, Sony went through an interesting period about 12 years ago. When CRT televisions, the big bulky televisions, went, we had a lot of capacity and not much business, right? So we make high-end professional Sony broadcast equipment. So, I mean, some of these cameras retail for something in the region of £250,000, £250,000 for a camera. It's crazy. But we still had, we had a lot of people and not much to do, and a lot of technology and not much to do. So we brought in other companies. We said to these companies, right, we can help you. We can help you get your products to market, okay? And we can do that by offering you the same sorts of rates as China, because we have access to a global parts procurement database, so we can source all your parts for you really cheaply, meaning that it offsets the labor cost. You get higher quality, because Sony is a premium brand, and everything with Sony is about quality. But also, we have the engineering expertise to help you design your product such that it's suitable for mass manufacture. So that's what we did 12 years ago. And the results have been really successful. We have a lot of third-party business. We call it collaborative manufacturing. So we make laser hair removal devices. That's an interesting one. It came from a local university. And basically what happened, one of the professors there was messing about with some, you know, very, very powerful laser technology, shot his arm by mistake, and all his hair fell out. And he thought, fantastic, I can sell that. That's something I would have done. So this product at the top here, excuse me, that is, oh God, my voice is gone. Forgive me a sec. So that product at the top, we mainly sell to women, as you can imagine, although we do a male version, but it is a sort of semi-permanent hair removal device, which is quite cool. The one beneath it is a product called Telensa, and that is kind of, you know, this smart city stuff, so connecting up all your cities. So that is something that sits on the top of a streetlight and makes various communications, tells you where to park, etc. And then the thing on the right-hand side, that's actually a product that's come through Sony, through Sony Business in Sweden. And it's like, there's a physical, like a Bluetooth-type beacon, and then there's a software app. So it's like an indoor positioning system. So if you were to come to this event, you could pull up the app on your phone, and it would tell you how to get to this room, for example, once you're in the building. That's quite cool. And then the other thing that we do, which has been super successful, is Raspberry Pi. So most of you know about Raspberry Pi, right? So this is a small credit card-sized computer. It was developed to teach kids how to program. It was the kind of thing that I wish I'd had when I was 15. And, you know, I don't really know who buys these things, but last year we made 5 million. This year we're going to make 10 million.
the growth of the business is incredible, right? We make 150,000 of these things a week, and we make all the add-ons from. So if anyone's interested, let me know and I'll send you one. Little ploy there. So I learned a lot about manufacturing being in Sony, and one of the interesting things about it is, so this is a picture of the inside of one of our test jigs. So you imagine with the diversity of our businesses, we have very complex, low volume, high value manufacture, and then we have the opposite end, which is literally a sausage machine churning out circuit boards, right? So we have two ends of the spectrum in terms of manufacturing processes and technologies. So the one thing that we do in Sony really, really well is make automation equipment, automated assembly equipment. So I learned a lot about how you actually make stuff, which was the reason why I went in there to begin with. And that's really cool. Now, interestingly, when I first started at Sony, I was a little bit of a mismatch. I had an astrophysics degree, which people didn't really get. And I'd come in as an engineer, and they thought, what is an astrophysicist going to know about engineering? And I remember having a really awkward conversation with the managing director. We were out having a few drinks, and he said to me, did you see about those gravitational waves? They found them. I said, oh, yes, I did. This was about 3 years ago. He said, what a load of rubbish. What a waste of time. He said, why are we spending money looking for gravitational waves? We should be putting money into businesses. And I, you know, naturally I disagreed with him, having specialized in gravitational waves. But I also made it my business to find out, because I knew that there would be a link somewhere, to find out how the search for gravitational waves actually benefits Sony as a business. And let me tell you where I found out. This is really interesting, right? So LIGO, which is the experiment that found gravitational waves, is effectively an interferometer. So a lot of you, I imagine, have studied interferometry through your degrees. So looking at light interference patterns. So what LIGO does is it takes a laser, it splits the beam into two, and sends it down two channels, right? Perpendicular to each other. Now that light beam will travel for about 16 kilometers. Yeah, these experiments are in the middle of the desert somewhere, right? Big experiments. And when it gets to the end of the tube, it hits a mirror and it comes back. And when the two light beams come back together, they create an interference pattern. Now, if a gravitational wave had passed through the Earth during the time that the beams were going out and coming back, space would have physically stretched. And so the interference pattern would change slightly because one beam has traveled slightly further than the other, right? That's all fine. That's how we found gravitational waves. But to transmit a laser beam that's something like 2 kilowatts or something ridiculous like that, you know, versus 5 milliwatts, which is your normal, you know, one of these things. To transmit light of that intensity, you have to have really good optical fibers, right? Now, the optical fibers that were developed by the engineers in LIGO are the same optical fibers that make 4K transmission possible. So if it wasn't for LIGO, Sony wouldn't be making £250,000 broadcast cameras. How cool is that? He didn't speak to me after I told him that. I lost another friend there. Never mind. So engineering is the link, right? Engineering is in absolutely everything. The other thing that is so important is people. This was the first team that I joined and built, actually. It was just me and this guy on the end when I started. And this guy is like super intelligent. He's a genius. I don't know what he's talking about half the time. But between us, we built a team, mainly of apprentices and graduates, so very, very young people, younger than me, far more intelligent than me. You know, the things they could do are really incredible. And it's been such a pleasure trying to bring all of that together and trying to grow that team. And these guys have actually gone on to create a software and hardware platform, a next generation manufacturing platform for the entire of the Sony Corporation. So that is now being deployed. It's already deployed in Japan, Malaysia, the United States, and it's in the UK. And this is a bunch of people younger than us, right? How amazing is that? So people are so, so important.
When you're young, you think you can do everything on your own, right? You're going to set the world on fire. You don't need anybody. Look at me. I sacked off my team, you know, when I started in that project. But you realize when you get the pleasure of working with people like this, how important people are. And actually, if you work together, you can achieve really great things. One slight digression, I suppose. They bought me some presents for my birthday. Yeah. So I think they're a little bit confused about me still. I mean, one's a princess and one's a circuit board, right? Yeah, that's a bit weird. But again, the pleasures of working with people. Now, if you bring together really, really good technology and a really, really good team, you can solve some of the world's biggest problems. So I go back to the example with the travel adapter. I hate these things with a passion, right? What about the Ethernet cable? That is a truly universal international standard. You can plug one of those things in absolutely anywhere. If I want internet now, I can plug it in. There's one on the floor, right? That is an example of really clever people getting together and solving a really big problem. And you guys have got the opportunity to do that now. So I don't really need to tell you this because you're already here. You've come in from the beautiful sun, so you're obviously dedicated. But why should you choose engineering? Well, for me, there's three reasons. So digital skills, engineering, technical skills are in every industry. Around 90% of new jobs are going to require digital skills. So you're already at an advantage. Now, even if you don't want to be an engineer long term, if you want to go into management, if you want to be an entrepreneur, if you want to go and be a lawyer afterwards, I don't mind, right? Having that skill set, doing this kind of degree, will give you transferable skills that most other people won't have. It gives you the ability to think about a problem logically and apply rationale, and that really gives you a superior edge to most people. So whatever you end up doing, you know, I've gone all over the place, having a basic skill set of engineering is really, really going to set you apart. Okay, next thing. Naturally, technical roles command higher skills. Command higher salaries. So in the UK, it's estimated that a STEM graduate, that's science, technology, engineering, and mathematics, will earn on average £250,000 more over the course of their career than somebody without that degree. So there is an obvious financial reason why you would want to be an engineer. I mean, on top of that, there are opportunities worldwide. I mean, Andy and I are here today from the UK. We're engineers, loosely, me loosely anyway. So you also have the opportunity to travel, right, which is great if that's what you want to do. But finally, the most important thing about being an engineer is that the opportunities are only limited by your imagination. If you can think it, you can do it. And that's exciting, right? Okay, I'm going to shut up soon, I promise. There is just one final thing that I want to say. Engineering is great, right? Your first job in industry is amazing, but it comes with a word of caution. So all through my life, I've been told that I can't do things. I've been told that I can't do physics. Even when I got my physics degree, even though I graduated top of my class, they wouldn't give me the highest grade. So I have experienced this all my life. Going into an industry where what they say is they want change, you know, we want young, we want fresh people, we want you to come in with new ideas. Just be aware that sometimes businesses are not quite ready for you. Sometimes you're so far advanced and so far out there in the way that you think, businesses are really not ready for you yet. And so there's a lot of snakes, right? You got to watch out for those snakes. So there's a quote, and it says that he who fights with monsters must be careful that in the process, he himself does not become a monster. But if you stare long into the abyss also stares into you. Now, what that means in simple English is that when you come up against these people, you have to be careful not to become like those people. You have to remember why you went into something. You're going into engineering because you want to change things. You want to make a difference, right? And you must never forget that. Sometimes you have to temper things. Sometimes you have to, you know, work within the limits of an organization.
because that's what's expected, but you must never forget why you went into your career path. That's really, really important. So my final message to you really is to always stay authentic. Always be who you are. No matter where you end up, no matter what career you do, always be who you are. It's so important. And if it doesn't work, never mind. If you don't like the rules, change the game. Thank you very much. Happy to take any questions. Thank you very much, everyone. Does anyone have any questions? Hi, and thanks for a very nice talk, first of all. I had a question. When you mentioned about the team you formed, what were your biggest challenges in selecting the people and dealing with a young team in an old industry, let's say? That's my question. Thank you. That's a very, very good question. So I guess there are multiple points, right? How you recruit is the first thing that you picked up on. So I didn't know much about growing teams, and so I went to HR and I said, you know, give me the criteria for picking teams. And it was terrible. It was, you know, 5 years experience of this and, you know, has a health and safety quality. Like, what's that? That's rubbish. So I invented my own recruitment criteria. It's called the AAA criteria. And the first thing is, does the person have the right attitude? Because if they have the right attitude, if they're passionate, if they're willing, they're going to be good people. That's the first thing. Second thing is, do they have the aptitude? So I don't care if they've got the experience. I don't care how many different software languages they can do. If they've done one, they can probably learn another and another and another, so that's fine. So do they have the aptitude? If I put the time into them, if I train them, will they get there? And then the third thing is ambition. So going back to working in a large organization, you have to find people who are ambitious, but people who you can deliver on the ambition that they want. So if somebody wants to come in and earn £100,000 in a year's time, it's not gonna happen. Yeah, and we have to be realistic about that. But if someone wants to come in and develop and learn and work on really interesting things, if they're ambitious in that way, fantastic, you can be part of my team. So the first thing for me was changing the recruitment criteria such that we found the right people. The next thing was actually protecting them in a corporate environment. So when I brought this very young team in, people were like, wow, what is that about? You know, they're gonna deliver on a global project? No chance. So you have to create, you have to facilitate an environment where people can be creative, but you also have to answer to the, you know, the higher ups, the gods above. And so it was about putting a framework around what they do. So giving them kind of like a process to follow, but with enough creative freedom such that they could actually do really interesting things. So I'm one of those people, I've got a very clear idea of what I want, but if somebody comes to me with a better idea, great, we'll go for it. So it's just about framing it such that people could really understand, and then also creating opportunities for them to go into other departments and sort of start talking, because I mean, some of these guys, you know, they didn't want to speak to people, they just wanted to be, you know, don't look at me, you know, just coding. And so it was creating opportunities for them to mix with other people as well. I think it worked quite well, because we didn't lose anybody, and that team is actually double the size again now, so quite proud of that. Does that answer your question? Sorry. Thank you. Any other questions? Thank you for this very nice presentation. Throughout this presentation, we saw different steps of your growing up and how do you hone different skills and how in different areas, in different times, those different skills have to be changed and be improved. So the question I have to you is, what's the next step for you? What's the next step in 10 years? What skills do you think you should improve and hone to solve another problem in an engineer skill? Thank you. Wow, that's a question. I'm not being recorded, am I?
have to be careful in case Sony ever see this, right? Okay. It's a very, very good question. So the way that I work, I never have, I just said I have a plan. I always have a plan for what I want to achieve, but I never have a career plan. And I'll tell you the reason why. If you say, right, in 5 years' time, I'm going to be a general manager, and in 10 years' time, I'm going to be a director, you'll probably get there. If you put the work in to do it, you'll probably get there. But if you didn't have that plan, if you were a little bit more open, where could you have been? You could be in a different country. You could be in a different industry, right? So I'm always nervous about being too structured and rigid in your plan. So for anybody who doesn't really know what they want to do, that's absolutely fine. I still don't know what I want to do, right? That's okay. What I counter that with is a concept that I call being deliberately opportunistic. So I am constantly scanning for opportunities. So whilst I don't really know what I want to do in 5 or 10 years' time, I'm always looking for something that will push me outside of my comfort zone. Public speaking was one of them. You know, maybe 7 or 8 years ago, I couldn't think of anything worse than standing up in front of a load of people. So I made sure I did it. Radio, oh, horrendous, right? I made sure I did it, and I kept doing it until I became comfortable with it. Manufacturing, similar thing. I've now gone into operations, which is something I thought I'd never do. So I think my advice, I mean, everyone will treat it differently, and if you want to have a really structured plan, that's fine. But my advice is to never stop looking for the next opportunity, because the world's a big place. And the bit that you know, it's like your brain. Yeah, you're only using 4% of it. There's a lot more out there. So just keep your eyes open. Thank you. Anybody else? Okay, if there's no more questions, I would just like to thank you very much for having for this amazing presentation. And we have a small gift for you. Oh, thank you so much. Very kind. Thank you very much, everyone, for coming. We have a coffee break up next, and Nuno Dias from ESA is going to give his presentation afterwards. Thank you. No, if anyone understood me. I know. I know. Thank you. We have, we were talking about Sony Spain. The general manager for Sony Spain, marketing manager, took mechanical engineering here and is coming here to us later this afternoon. Amazing! Yeah, he actually, everything that's recording right now, he was recorded by Sony. Yeah, by Sony Spain. So oh, cool! Kind of fun. I wish I'd known that. I'm sorry, would you recommend me, like, any book? Like, yes.
Farinha chamada à recepção. Farinha chamada à recepção. Olá, Rui. Farinha chamada à recepção. Raquel, chamada à recepção. Eu sei. Gente. Rosinha, chamada à recepção. Farinha, chamada à recepção. Taça, chamada à recepção.
Muito boa tarde a todos. Muito obrigado por terem vindo. Vou deixar-vos agora com a palestra do Nuno Dias. Nuno Dias é, neste momento, engenheiro na ESA e trabalha muito ao nível da simulação em ambientes espaciais. Muito obrigado. Olá, boa tarde a todos. Estão a ouvir? Estás a ver tudo bem? Antes de mais, queria agradecer ao convite do Daniel e da organização do Mecanismo por me terem convidado para estar aqui hoje. Depois queria também agradecer a vocês todos por estarem aqui, para me ouvirem falar. Venho aqui hoje falar um pouco do meu percurso, quer académico, quer profissional, e como é que... Desculpem lá, nem tinha clicado F5. E como é que acabei a trabalhar hoje em dia na ESA, na Agência Espacial Europeia. Portanto, os meus primeiros 18 anos de vida, nasci em Beja, no meio de nada. Fiz lá, estudei lá, vivi até acabar o secundário. Eu, os primeiros 18 anos de vida, nunca, e ainda hoje, nunca tive grande sonho de ser uma profissão X ou Y, fazer isto ou aquilo quando fosse grande. Foi sempre um bocado deixar andar. Só sabia que gostava de matemática, física, química um pouco, um bocadinho menos. Falei na altura com um professor de secundário que me acabou por encaminhar um bocadinho e decidi concorrer aqui para o técnico. Primeira opção foi aeroespacial na altura e física como segunda opção. Na altura, infelizmente, não entrei em aeroespacial por acho que foi 5 centésimas ou o que é que foi. Grande desgosto. Passou muito depressa. Considero hoje que foi das melhores coisas que me aconteceu ter entrado em física. Gostei mesmo muito do curso, tudo o que aprendi, os professores, os colegas, tudo. Gostei mesmo muito. Hoje em dia nem em física consegui entrar de certeza com as médias que as coisas estão, mas pronto, mas isso é outro assunto. Depois de acabar a física, fui para a Holanda, fico um bocado fora da imagem, e é lá que estou desde então. Fui para lá, acho que faz hoje 5 anos que voei para a Holanda pela primeira vez, e estou lá no ESTEC, que é o Polo Científico da ESA, em Noordwijk, que é uma pequena vila ao pé do mar, e lá estou. Como vos estava a dizer, tirei física aqui, acabei por me especializar em engenharia no quarto ano, depois fiz a tese de mestrado no complexo interdisciplinar com um professor de física, em parceria com um professor de química, com ressonância magnética nuclear, líquidos iónicos. Estava ainda a fazer a tese de mestrado, ainda nem estava a começar a escrever, e lembro-me perfeitamente de um professor mandar um mail para todos nós, em física, sobre estes estágios tecnológicos da FCT no CERN, na ESA e no ESO. Para quem não sabe, o ESO é o European Southern Observatory, que está no sul da Alemanha, um dos polos. Eu concorri, entretanto passaram-se meses, acabei a tese, defendi, e ainda não tinha ouvido nada. Entretanto, também já tinha concorrido a outras coisas, tinha concorrido a algumas consultores e tudo, mas decidi esperar, decidi que tinha um bocado fezada que ia conseguir entrar e deixei, como não tinha tido férias, acabei por esperar. E felizmente, ao fim de 2 meses, a SCT ligou-me a dizer que tinha conseguido entrar e lá fui eu. Malas e bagagens para a Holanda, que é onde estou ainda desde hoje. Quando entrei, comecei nesta secção de Geospace Evaluation and Radiation Effects Section, que é uma secção de materiais que tenta simular os efeitos do espaço. Este estágio foi 2 anos, pode ser 1 a 2 anos, no meu caso foi 2 anos, ao fim dos quais eu decidi concorrer a uma posição mais fixa, dentro da mesma secção, e lá fiquei. Portanto, a secção, entretanto, mudou de nome, mas é basicamente a mesma coisa, Materials Physics and Chemistry Section. Fui subcontratado por uma empresa que é a ATG. Ao contrário do que muitas pessoas pensam, quando uma pessoa diz que trabalho na ESA, ou trabalho aqui ou ali, a maioria das pessoas que trabalham na ESA são subcontratadas, sou uma outra delas. Das pessoas que trabalham diretamente para a ESA, são cerca de, não sei, 20 a 30% das pessoas que lá trabalham. Esta é a realidade. Como vocês sabem, a ESA é muito grande, tem polos em montes de sítios. Está aqui um mapazinho, já temos aqui o Santa Maria, quando eu tirei a imagem. Portanto, a ESA tem pessoas em mais de 20 localizações, desde os polos, desde
os escritórios, desde os launch sites, temos aqui o mais comum em Kourou, na Guiana Francesa, a maioria dos lançamentos da ESA são lá feitos. Há muitas pessoas que não sabem qual é que é a função da ESA na Europa. Eu passo a ler uma frase que está no site da ESA, logo no início. Portanto, o objetivo da ESA é proporcionar e promover, com fins exclusivamente pacíficos, a cooperação entre os Estados europeus em matéria de investigação espacial, tecnologia e as suas aplicações espaciais. O que é que isto tudo quer dizer? O que isto quer dizer é que a ESA não é quem faz os satélites. Quem faz os satélites é a indústria espacial europeia. O que a ESA faz é a ideia, a ESA idealiza o que é que quer um satélite que vai estudar isto ou aquilo, vai a este planeta, vai estudar o Sol, e depois abre um concurso e basicamente supervisiona todo o processo. Enquanto empresas como, vocês já ouviram falar, a Airbus, a Thales e tantas outras na Europa, são quem constrói cada... Normalmente cada empresa constrói uma parte, não há uma empresa responsável pelo satélite todo, mas o trabalho é sempre dividido. Destas missões que a ESA coordena, assim seja, normalmente gosto de dividir em dois tipos de missões. Temos as missões mais comuns, mais rotineiras, de estudo da Terra, como o Galileu, o Copérnico, que são os satélites que estudam o ambiente da Terra. E, por outro lado, temos os satélites, as missões mais científicas. São missões, normalmente, podem ser também à Terra, mas a maioria das vezes são outros planetas, a Mercúrio, a Júpiter, a Marte, todos esses até ao Sol. E estas missões, normalmente, são missões mais complicadas. Vamos a ambientes onde ainda não fomos. Vamos a Mercúrio, temos temperaturas mais quentes, vamos na outra ponta do sistema solar, temos temperaturas muito mais frias. Destas missões científicas que eu estava a falar, eu já trabalhei em algumas. Vou só aqui tentar ser breve, mas para vocês terem uma ideia, que às vezes essa acaba por não ter um pouco de visibilidade e há muitas pessoas que não sabem das missões que nós temos. A missão na qual eu já trabalhei mais até hoje foi aqui o BepiColombo, que é uma parceria com a JAXA, que é a Agência Espacial Japonesa. Foi lançada em outubro de 2018, ano passado. O BepiColombo vem do nome do cientista matemático, do cientista italiano, Giuseppe Colombo, que foi a primeira pessoa que idealizou e fez os cálculos e percebeu que era possível utilizar planetas como aceleradores de satélites. Imaginem que tem um corpo muito pesado, um planeta. Se tem um satélite que vai em direção ao planeta, o planeta começa a sugar o satélite. Mas desde que a órbita seja correta e não acerte no planeta, o que acontece é que o satélite sai lançado como uma catapulta. É o que nós chamamos um gravity assist. Aí são preciso órbitas muito específicas e trajetórias muito específicas para isto acontecer. Por isso é que quando vocês ouvem falar que um satélite era para ser lançado no dia X ou Y e por motivos de mau tempo ou assim foi cancelado, o próximo lançamento é daqui a 3 ou 4 meses. É por causa disto. Porque se falham aquela trajetória, só ao fim de semanas ou meses é que podem voltar a acontecer. O desafio do BepiColombo basicamente é vamos estar mais perto do Sol, ou seja, altas temperaturas e grandes doses de radiação. Outra missão um pouco semelhante, mais perto do Sol, é o Solar Orbiter, que vai ser lançado, se tudo correr bem, em 2020. Já foi adiado várias vezes. Esperemos que seja desta. O objetivo é estudar um pouco a magnetosfera do Sol e propriedades do vento solar. Uma curiosidade é que quando vocês pensam o Solar Orbiter parece que vai orbitar o Sol, vai estar super perto do Sol, mas em média o BepiColombo vai estar muito mais perto do Sol do que o Solar Orbiter. Porque o que acontece com o BepiColombo vai estar sempre à volta de Mercúrio a orbitar, e o Solar Orbiter tem uma órbita muito, muito elíptica, e o que acontece é que há uma parte da órbita que está a cerca de alguns dias perto do Sol, onde tira as fotos, tenta adquirir a maior quantidade de dados possível, mas depois está disparado e tem uma órbita muito mais longe do que Mercúrio. Depois, temos outras missões, nomeadamente, por exemplo, o JUICE, Jupiter Icy Moons, onde vamos estudar três luas de Júpiter, a Ganymede, Calisto e Europa. Aqui o desafio é um bocado diferente, vamos no outro sentido, temperaturas mais criogénicas, muito mais longe do Sol, ou seja, painéis solares têm que ser muito maiores, os desafios são completamente diferentes. E, por fim, o Plato, que é uma missão ainda numa fase um bocado mais inicial, que só vai ser o lançamento previsto em 2026,
O objetivo do Plato vai ser tentar encontrar planetas semelhantes à Terra. Mas pronto, isto ainda falta um pouco. Todas estas missões que falei e também as outras de Earth Observation, todas elas seguem mais ou menos uma estrutura, um ciclo de vida mais ou menos standard. Que eu gosto de separar aqui com esta imagem. Normalmente temos uma fase mais conceptual, inicial, onde é o cientista que quer ir a um planeta X porque quer estudar uma determinada propriedade. É o governo de alguns países da Europa que quer ter, por exemplo, um Galileu para ter posicionamento mais preciso. Ou seja, é uma fase onde se decide o que é que se quer fazer, mas ainda não está nada feito. Temos depois uma fase de desenvolvimento, onde se começa a construir, começa a começar a pensar que tipo de instrumentos temos de ter a bordo para essa missão. E, de seguida, temos a fase de construção, onde se começa a construir, quase como um Lego. É preciso este instrumento, este, aquele, e depois testamos. Não é só construir, temos de testar, tentar simular o ambiente do espaço e verificar se os materiais se aguentam. Depois, temos o lançamento, e aqui tenho como uma linha, mas é um bocadinho mais do que um evento pontual. Temos toda a fase de integração, todas as partes do satélite, mandar para a estação de lançamento, novamente. Na ESA, muitas das vezes, é French Guiana, mas nós também lançamos muitos satélites de Baikonur, na Rússia, ou até de Cape Canaveral, nos Estados Unidos, com a SpaceX. Depois do satélite estar no espaço, normalmente quem toma controle é o Ground Segment, são as pessoas nas estações, normalmente na Alemanha, em Darmstadt, tomam controle do satélite, e a partir daí, o satélite faz a missão que tenta fazer, se for possível prolongar, prolonga-se, e quando acaba, normalmente é o que nós chamamos de decommissioning, portanto, o fim da missão, perde-se controle com o satélite. No caso da Rosetta, que se ouviu muito falar, o fim foi colidir o satélite com o asteroide. Típico, normalmente. Depois, as fases em que eu estou, em que eu interajo com os projetos, com os projetos, com as missões da ESA, nós gosto de dividir em duas partes, eu e a minha secção, e tantas outras secções dentro da ESA, que eu gosto de falar do suporte ao desenvolvimento e análise de falhas. O suporte ao desenvolvimento é mais uma ajuda, mais uma partilha de conhecimento, de materiais, de know-how de outros satélites, que tipo de materiais é que resistiram a estes ambientes. Enquanto a análise de falhas é mais o que eu gosto de chamar o apagar fogos. É quando há uma falha, nós temos que ser um bocado os bombeiros, é sempre para ontem, o satélite vai ser lançado, é super urgente, e aí é que somos, é que a pressão acaba por vir. No caso da minha secção, é uma secção de controle de qualidade de materiais, principalmente não metálicos, desde adesivos, tintas, revestimentos, compósitos em parte. E lá está, temos as duas partes, temos a parte dos testes e a parte do suporte técnico. Hoje em dia somos 24 pessoas, mais 7 estudantes. Estes estudantes podem ser pessoas a fazer doutoramento, a fazer um pós-doc, a fazer um estágio enquanto estão a fazer o tese de mestrado, etc. Já vos falei várias vezes que simulamos o ambiente do espaço. Devem estar a perguntar umas coisas que são esses efeitos do espaço, que são assim tão perigosos. Temos várias. Temos plasma, raios cósmicos, erupções solares, radiação ultravioleta. Deixo-vos aqui um pequeno vídeo do SOHO, que é um satélite da Europa que estava a tentar observar um evento solar. Deixa lá ver se vocês conseguem ver bem. Portanto, há várias erupções aqui. Outra. E, por fim, há uma erupção tão forte em que queima basicamente o sensor todo. Ou seja, isto tudo para dizer o quê? Para dizer que não basta pensar, ok, quero ir medir isto, quero medir aquilo, tenho esta câmara, tenho este sensor. É preciso ter em mente o ambiente para o qual vamos. Neste caso, a radiação era tão elevada que acabou por danificar o nosso instrumento. Depois, também temos oxigênio atómico. Isto é um problema que acontece em Low Earth Orbit, onde está a Estação Internacional. Basicamente, em vez de termos oxigênio molecular, temos só átomos de oxigênio, que são bastante reativos e corroem
uma grande quantidade de materiais. Tem aqui, por exemplo, um exemplo. Kapton, que é uma poliimida, é um material bastante resistente em termos de temperatura e radiação ultravioleta, mas quando é exposto, aqui esta zona foi exposta a oxigênio atómico, fica toda corroída. Aqui uma foto de um microscópio de força atómica, a rugosidade muda completamente, e aqui é uma foto de uma câmara de vácuo que nós temos onde simulamos oxigênio atómico. Também temos meteoritos, temos aqui um painel solar, antes estava intacto, depois levou com meteorito, fica danificado, perdemos, não sei, aqui foi, não foi muito grande, não sei quantas células foram danificadas, em termos percentual não é muito grande problema, mas se for um meteorito maior nunca se sabe, não é? Portanto, convém ter algumas redundâncias no caso destes efeitos. Microgravidade, temperatura, né? Altas temperaturas ou baixas temperaturas e vácuo, como é óbvio. Tenho aqui um exemplo, isto não é bem só vácuo, é uma mistura de efeitos. Temos aqui um thruster, que permite um satélite mover-se, né? E o que aconteceu é que quando o thruster emite material, o que nós chamamos uma pluma, este material faz backflow e volta a atingir de novo. Isto aqui era um revestimento branco, é branco para refletir a maior quantidade de radiação possível, e quando a pluma lhe acerta, fica castanhado, ou seja, a temperatura deste material vai subir. Outro problema. Ou seja, nós conseguimos no laboratório simular grande parte destes efeitos, mas não basta simular. Além de simular, é preciso também caracterizar materiais, ou seja, antes do teste temos que perceber o que é que mudou com o teste ambiental, como nós chamamos. Fazemos vários tipos de caracterizações, fazemos caracterizações físicas, todo tipo de microscopias, de eletrónicas, óticas, análises químicas, onde percebemos sobre mudanças químicas no material, ligações químicas, cristalinidade, e o que nós chamamos... E, por fim, fazemos também o Cleanliness and Contamination Control, que em português soa sempre mal, controle de limpeza e contaminação. É, basicamente, isto é fácil de entender se imaginarem trabalharem numa sala limpa. A maior fonte de contaminação normalmente somos nós próprios. É importante usar luvas, batas, toucas, máscaras. E como nós somos uma fonte de contaminação, há outros materiais que também podem contaminar. Imaginem, por exemplo, uma lente, um espelho, que é suposto refletir 90% de uma radiação de determinado comprimento de onda. Se há uma camada de contaminação que é depositada, em vez de refletir 90%, pode refletir 70%, 60%, 50%. É importante ter isso em conta. Para fazer este tipo de análise e para simular o espaço, precisamos de um laboratório, não é? O laboratório que nós temos na ESA, no ESTEC, onde eu estou a trabalhar, identifica-se por ser independente, bem equipado e não competitivo. Porque a ideia de nós termos um laboratório na ESA não é roubar o trabalho à indústria espacial europeia. A ideia é nós estarmos lá, termos todo o tipo de equipamento para dar suporte a eventos críticos que possam acontecer. Imaginem, equipamentos que custam milhões de euros, que estão parados grande parte do ano, porque estão precisamente à espera que venha uma falha para nós usarmos. Isto não é rentável do ponto de vista industrial, de alguém que queira fazer dinheiro com isso. Por isso é que nós estamos lá. E somos independentes também, um pouco para controlar o que os outros laboratórios fazem e o controle de qualidade, que é o que nós fazemos. Aqui temos, por exemplo, uma câmara de vácuo. Câmaras de vácuo podem, depende do que estamos a testar, podem ocupar uma sala inteira, depende muito. E o equipamento de caracterização. Aqui tem, novamente, a dita, um exemplo de uma tinta branca, normalmente refletir o máximo de radiação possível. Quando é exposta aqui foi vácuo, temperatura, ultravioleta e alguma contaminação, podem ver que pode ir desde o branco ao amarelo, laranjado e até ao castanho. Aqui é um ponto um bocado crítico, aqui a temperatura subiria imenso. Para operar todo este tipo de equipamento, temos também lá uma equipa multidisciplinar, temos pessoas de todo tipo de background, temos físicos, materiais, mecânicos, aeroespaciais, e temos pessoas da Europa toda, e até não só. O facto de nós sermos subcontratados, como eu sou, faz com que eu tenha colegas russos, turcos, qualquer lado. Só as pessoas que têm contrato direto com a ESA é que têm que ser necessariamente de nacionalidade europeia. Mas qualquer um deles são basicamente todos engenheiros. É interessante, lembro aqui, foi um section event que tivemos o ano passado. Somos, das 17 pessoas que aqui estão, somos 4 portugueses. Eu e mais 3, e entramos todos da mesma forma, pelos estágios da ESA. Portanto, apesar de nós sermos um país bastante pequeno, acabamos por ter uma contribuição
bastante grande. Depois, portanto, como vos disse, somos todos engenheiros, ou seja, o que nós fazemos no dia-a-dia são um bocado tarefas de engenheiros, ou seja, é o que vocês aprendem aqui, trabalhar sobre pressão, aplicar, ser eficientes, fazer apresentações, escrever papers, lidar com, tentar compreender os efeitos do espaço, como é que interagem com os materiais, no meu caso, há todo tipo de outros trabalhos. Também fazemos coisas tão básicas como ligações elétricas, soldar no laboratório, fazer esse tipo de coisas é comum, é muito comum. Depois, portanto, o que eu vos quero aqui dizer é que com o background de engenharia, o futuro na ESA, podem fazer tudo. Aqui, o que eu acabo por fazer é um bocado este PA and QA, que é Product Assurance and Quality Assurance, mas também fazemos os testes térmicos e muito mais, mas, ou seja, qualquer engenheiro pode todo o espectro de profissões na ESA. O que interessa, acho que o que interessa é ter uma primeira experiência, se algum de vocês quiser trabalhar nesta área, porque é importante é ter uma primeira experiência e depois, a partir daí, é fácil escolherem o que querem fazer. Pelo menos essa é a minha opinião. Agora a seguir vou-vos falar um pouco das oportunidades de interação ou de trabalho com a ESA que todos vocês podem ter, nomeadamente como eu comecei. Deixo também aqui os links, mas se vocês procurarem na internet é bastante fácil de encontrar. Portanto, o primeiro por onde eu entrei, os estágios tecnológicos da FCT, que são de 1 a 2 anos. Portanto, em termos de vagas, eu lembro, depende muito de ano para ano. No meu ano entrámos 9, houve anos que entrámos 5, 6, depende muito de ano para ano. E são sempre 2 anos, são alocados a uma determinada secção, fazem um projeto, ajudam o que for preciso. Acho que é uma experiência muito engraçada e uma experiência internacional. E lá está, e não é só na ESA, também o mesmo programa também vai para o CERN, pessoas para o CERN e mete pessoas no ESO também. Depois tem aqui o programa dos Young Graduate Trainees, que é basicamente a mesma coisa, é um programa também de 1 a 2 anos, mas onde a candidatura é feita diretamente na ESA. O programa é um bocadinho mais competitivo, porque como deve imaginar, há todas as pessoas da Europa a concorrer. Mas as condições também são um pouco melhores. O salário e as compensações são um bocadinho melhores. Mas lá está. Mas aqui já tem o problema de... O número de vagas é proporcional ao que cada país coloca. Ou seja, como Portugal é um país pequeno, normalmente o número de vagas para Portugal é 2 a 3 pessoas por ano. Mas pronto, acho que não perdem nada e é uma experiência excelente. Se estiverem a pensar em... interações um bocadinho mais curtas. Também há o programa de estagiários, que tem uma duração cerca de 4 a 6 meses, e aqui é mais para pessoas que ainda estão a fazer o curso. Estão a fazer a licenciatura, estão a fazer o mestrado, concorrem, vão para a ESA, são colocados numa secção, trabalham durante 4 a 6 meses num determinado projeto, fazem um relatório final, a ESA financia um pouco a vossa estadia lá, não tanto como os outros programas de estagiário, de trainees, mas pronto, mas é uma boa ajuda. Por fim, nesta parte dos estágios, tem os short courses, que são pequenas formações ou palestras que a ESA dá. Normalmente a duração é de 1 a 2 semanas. Vocês podem concorrer a palestras o ano inteiro, formações. E são coisas que até eu, estando lá dentro, posso ir assistir. Vocês concorrem, se forem aceitos, a ESA paga-vos a viagem, a estadia e o próprio curso. E estando lá dentro, durante estas 2 semanas, vão fazer tours, vão ver os laboratórios, acho que é uma boa experiência. De seguida tem o programa de teses de mestrado, que é o RECS-BECS. O que isto quer dizer é o Rocket Experiment for University Students e Balloon Experiment for University Students. Ou seja, a ideia é ajuda-vos, vocês fazem uma tese de mestrado, qualquer coisa que pode voar, pode ser hardware, mas também pode ser software. A ESA ajuda e depois podem colocar num pequeno CubeSat ou num pequeno balão que vai ser lançado. E acho que é uma ideia brutal, a ESA ajuda em tudo. Vocês veem todas as fases de integração de um satélite, a fase inicial, a fase de montagem, a parte elétrica. Acho que é uma experiência muito boa. Por acaso tenho pena de nunca ter feito. Depois, também tem a parte de doutoramentos, o tal NPI, Network Partnering Initiative, que é um programa tripartido, ou trilateral. A ESA tem uma indústria e uma universidade. A ESA financia uma parte. Depois, o resto do financiamento tem que ser por uma universidade ou por uma empresa que esteja disposta.
Tenho uma amiga que começou isto há pouco tempo, aqui em Portugal, por acaso, e o que aconteceu foi que ela ganhou a bolsa, a ESA paga uma parte e a outra parte veio pela FCT, das bolsas de doutoramento. Por fim, aqui tenho os pós-docs, mas aqui é só para pessoas já com doutoramento, pessoas que acabaram o doutoramento há não muito tempo, vão fazer investigação para os nossos laboratórios. É um programa que dura 2 a 3 anos, as condições são muito boas, é um pouco como os Young Graduate Trainees. E porque no meu dia-a-dia, dos meus colegas que estamos a trabalhar para a ESA, nós não temos muito tempo, temos de trabalhar para as missões e pouco mais. Às vezes faz falta alguém fazer um bocadinho de investigação e nós recorremos muito a estas pessoas, a estes colegas que estão lá o tempo inteiro para fazer investigação para nós. Depois, posições um bocadinho mais fixas. Como eu estou hoje em dia, temos os subcontratados, todas as posições são colocadas neste site um bocado antigo, que é o Space Career, todas as posições colocadas na ESA para subcontratados aparecem aqui, até da Airbus, tal, tudo aparece aqui. E por fim, temos as posições diretas para a ESA, os tais staff, que são um bocadinho mais complicado, sou honesto, isto aqui é proporcional novamente ao que cada país coloca na ESA. E hoje em dia os portugueses estão sobre-representados, ou seja, há mais portugueses do que o dinheiro que Portugal lá mete. Mas pronto. Depois, por fim, só para finalizar, não, acho que não tanto para vocês, mas há um programa que é os GSTPs e os TRPs, que basicamente é mais para pequenos laboratórios, pequenos núcleos de investigação, que têm um projeto, têm uma pequena aplicação que pode ser utilizada no espaço, e a ESA ajuda a melhorar esse produto. Por outro lado, a vossa ideia é mais abrir uma startup, a ESA também vos pode ajudar. A ESA tem uma rede, que é a ESA Big Business Incubation Centers, que estão espalhadas pela Europa. Em Portugal, a ESA Big em Portugal são coordenadas pelo Instituto Pedro Nunes em Coimbra, mas também há um escritório no Porto e em Cascais. Quando vocês concorrem a estas bolsas, a ESA Big pode dar até 50 mil euros, e 80 horas de apoio, ou seja, uma pessoa especializada da ESA pode vir e ver-vos ajudar até um total de 80 horas. Para terem ideia, já houve mais de 20 empresas portuguesas que receberam estas bolsas, por isso não são assim tão poucas. Por fim, se a vossa ideia é mais trabalhar para o espaço, mas continuar aqui em Portugal, há muitas empresas portuguesas que trabalham com a ESA diretamente. Tenho aqui uma lista que eu me lembrei, mas de certeza que há mais. O que é importante, basicamente, é perceber que todo o dinheiro que a ESA recebe dos Estados-membros, 85% volta a ser difundido para a Europa e para todas as pequenas e grandes empresas da Europa. Ou seja, a ESA está aqui para ajudar e para tentar desenvolver a indústria espacial europeia. Portanto, é tentarem aproveitar-se disso da melhor forma que conseguirem. Por fim, queria só deixar aqui esta foto, que eu gosto muito, do Curiosity. Isto é uma sonda americana, que está em Marte, que é uma foto que parece que estamos lá. E espero, num futuro não muito distante, ter uma foto parecida do ExoMars 2020, que vai ser lançado, se tudo correr bem, em 2020. Esperemos que sim. E pronto, e questões? Fica à vossa disposição. Alguém tem alguma questão? Aparentemente não temos questões. Nada boa. Eu tenho uma. Claro, por Qual é que é... estás agora a trabalhar no ExoMars? Pouco. Por a interação com o ExoMars, por acaso, as luas de Júpiter, o Plato também vou estar a trabalhar. Espero que o Solar Orbiter já tenha ido. O que é que há mais? Também ainda temos algumas coisas com o James Webb Space Telescope, que já era para ter sido lançado, mas houve alguns problemas. Espero, por essa altura, já não estar a trabalhar nesse. Mas o que é certo é que estão sempre a vir novos projetos. E a ESA está a crescer. Portanto, tenho esperança que as coisas cresçam um pouco deste lado. O que é que faz o ESO? O ESO é basicamente um telescópio gigante. Acho que há vários sites, mas este que eu conheço, que é no sul da Alemanha, é um telescópio gigante de astronomia. Tentar identificar estrelas, todo esse tipo de coisas. Mais alguma questão?
Se não há mais questões, Nuno, gostava imenso de agradecer teres vindo. Tenho aqui uma pergunta. Ora, obrigado pelo convite. Sempre um prazer. Obrigado. Viva. Muito obrigado a todos por terem vindo. Nós vamos ter agora uma pausa e a seguir temos a palestra do Pedro Jesus. Força, força, até à vontade. As pessoas desligarem aqui.
Muito boa tarde a todos, muito obrigado por terem vindo. A próxima palestra é a palestra do Pedro Jesus. O Pedro Jesus neste momento é Marketing Manager na Sony Iberia e vai-nos falar exatamente, o Pedro tirou aqui Engenharia Mecânica e vai-nos falar um bocadinho exatamente desse percurso um bocadinho pouco usual, como é que um engenheiro mecânico... Obrigado. Boa tarde a todos. Vamos à parte do clichê, né? É um espetáculo estar de volta a esta sala. Vocês depois, mais tarde, vão acreditar nisso. Não sei se ainda fazem exames aqui ou não, mas aqui andaram os exames violentos dos primeiros anos. Há quase desde esse tempo que não entro aqui. Depois eu vou-vos falar um pouco de um mundo diferente. Muito obrigado e ao mecanista por estar aqui. Pronto, vocês não podiam saber exatamente do que é que eu ia falar, porque do técnico à Sony é um bocado um título standard que dá para todos. Mas eu vou-vos falar porque é que um engenheiro faz todo o sentido no mundo do marketing e porque é que nós, como engenheiros, ou futuros engenheiros, temos um portfólio de vantagens face àquilo que são outras áreas de formação. O meu objetivo hoje, vou falar um bocadinho da Sony, mas o meu objetivo não é falar da Sony, o meu objetivo hoje é falar da minha experiência e esclarecer-vos algumas dúvidas, porque eu, para além de ser o diretor de marketing para a Sony Iberia, viajei por toda a Europa, por todo o mundo com a Sony e sou, acima de tudo, uma pessoa que contrata bastantes pessoas dentro da nossa organização. Faço parte de task forces de talentos e faço parte também, faço questão de toda a gente que nós contratamos na nossa equipa, ainda que não reporte a mim diretamente, faço questão de os conhecer. E um dos problemas que as empresas têm neste momento é talento. As ofertas são muitas, as distrações são muitas nas redes sociais, a informação flui muito depressa. E, portanto, um dos problemas que nós temos nas empresas é a sustentabilidade e reter talento. E, acima de tudo, hoje em dia, captar talento é difícil. As coisas são muito imediatas. Por outro lado, há vantagens, e eu comentava isto antes de começar a falar, no meu tempo não fazíamos estas palestras. Fazíamos algumas, mas, por exemplo, falar com alguém que trabalhava na ESA, ou que trabalhava na Jaguar, ou que trabalhava em empresas de sonho, era impossível. E se fosse possível chegar a eles, porque não existia o LinkedIn, provavelmente eles nem nos atendiam o telefone, porque eram os senhores engenheiros das grandes empresas. Portanto, a sociedade evoluiu de uma forma positiva, mas temos outro tipo de dilemas, que é como mantemos as pessoas nos sítios a trabalhar. Bem, falar um bocadinho de mim. Tenho 43, aquela coisa espetacular, que fui para o ramo que tinha menos gente e que era o mais, teoricamente, o mais complicado. Fiz termodinâmica aplicada. Não sei se isso ainda existe ou não, mas acho que sim. Portanto, tínhamos aquelas cadeiras, aquelas poltronas de mecânica de fluidos e coisas assim. Estou casado, muito bem casado, e tenho dois filhos, a Mariana e o André. Sou do Sporting, desculpem lá, mas tinha que pôr ali. Não faz mal a ninguém ser do Sporting, pelo contrário. E reparto a minha vida entre Lisboa e Barcelona. Eu trabalho em Barcelona, a minha equipa está toda em Barcelona. Embora a minha família esteja em Lisboa, portanto, eu vou e venho cada fim de semana e faço isto há 10 anos, entre diversos sítios da Europa, e, portanto, viajo bastante durante o ano. Adoro mergulhar, é aqueles 50 minutos em que ninguém nos chateia e só ouvimos a nossa respiração, é o nosso momento. Gosto, obviamente, muito de voar, e só por isso é que aguento os voos todos que faço durante o ano. Adoro tecnologia e, claro, como engenheiro mecânico que sou, adoro carros. Como é que eu aqui vim parar? A este sítio onde estou agora, onde espero que muitos de vocês sejam aqui daqui a uns anos. Eu estudei no técnico e isso permitiu-me abrir uma série de mundos, como eu também estudei nesta casa. E agora vocês disseram, ele é mesmo velho porque está a utilizar o logo antigo. Não, eu tenho o logo novo, não se preocupem, que logotipos e coisas destas eu percebo. Estudei no técnico e estou na Sony, uma empresa grande, uma empresa muito interessante. Eu vou falar um bocadinho, talvez não seja uma empresa da moda, não é um Google, não é um Facebook, mas é uma empresa muito séria e uma empresa que trata muito bem os seus funcionários. Um pouco do meu percurso, e isto eu vou explicar, não é para que vocês saibam muito de mim, eu vou explicar como é que as oportunidades aparecem e como é que uma empresa consegue também captar as pessoas. E muitas vezes são os pequenos detalhes que nos fazem ficar num sítio, que nos fazem apaixonar por um sítio. Vou-vos explicar, principalmente na primeira parte da minha carreira, vou-vos explicar. Eu entrei na Sony em 99. Depois de acabar o curso, foi o meu primeiro emprego, fiz só um estágio curricular na Scania e depois entrei na Sony. E entrei logo diretamente como gestor de produto. Ninguém entrava na Sony
dentro de um departamento de marketing, gestor de produto, pá, abaixo das FIAs é o máximo que vocês podem, ou gestor de marca é o máximo que vocês podem ambicionar. Eu entrei diretamente para gestor de produto de Caraldi, foi ótimo, porque não recebi nada daquilo e já estava a fazer orçamentos para o ano seguinte na empresa. Tive um ano, e eu aqui não vou falar muito, falarei depois como é que eu fui lá parar à Sony. E dois anos depois, a coisa correu bem e fui convidado a entrar na Sony Europa e fui o primeiro português da Sony Europa, dentro da estrutura da Sony Europa, e na altura estava baseada em Amsterdão. Podem imaginar, 26 anos, Amsterdão, um carro, um salário confortável, foram uns anos fantásticos. Fantásticos. Mas não foi só isso que me agarrou na Sony. Eu com 26 anos, e depois fiz logo 27 a seguir, foi-me dado uma tarefa que eu era responsável de uma das categorias a nível europeu. Portanto, fazer a ligação entre o Japão e a Europa, e portanto este departamento é o que depois distribui os produtos para o resto da Europa, aquilo que é a estratégia de marketing, aquilo que são os produtos, aquilo que se chama o product planning. Portanto, o Japão desenvolve os produtos, mas para cada região tem que adaptar os produtos à região, aos gostos das pessoas, àquilo que é. Pá, eu com a minha idade estava nestas reuniões protocolares, assim com umas salas assim com muita gente, e eles sempre, pronto, quando somos jovens temos aquela tendência de ser um bocadinho impulsivos. Estavam numa fase da reunião em que eles estavam a discutir a iluminação do autorrádio. A cor que se põe no autorrádio. E estavam para lá com umas grandes teorias e eu saio-me assim, lá de trás da sala, ou de Portugal. Ou... Epá, isso está mesmo errado. Isso não é nada assim. Ah, então tens assim, como 200 pessoas olharem para ti, quem é este? E o japonês que estava a apresentar não gostou, porque eles não gostam. Culturalmente são muito rígidos e não gostam de ser interrompidos. A questão é que o comentário que eu fiz, não é porque o comentário estava certo ou errado, a questão é que o comentário de uma pessoa de 26 anos que vinha de Portugal, de um país pequeno, foi suficiente para influenciar um produto que vendeu centenas de milhares na Europa o ano seguinte. Isto para dizer o quê? Aquela imagem que nós temos nas empresas, que são uns monstros e que são umas coisas gigantes, que são, tem muita gente, é também um paradigma, porque eu, com o comentário que fiz, que podia ter sido qualquer outro colega meu, conseguiu influenciar um produto que saiu para o mercado. Que era qualquer coisa que eu pensava que era impossível. E neste momento foi o momento em que se fez um clique em mim e disse, pá, isto se calhar vai ser interessante. E foi aí que eu decidi ficar na Sony. Obviamente estava em Amsterdão e estava satisfeito. Depois de Amsterdão vem aquelas coisas que as empresas gostam muito de fazer, que são reestruturações, e portanto, como há que reestruturar e como há leis nos países, então não há nada como mover a empresa para outro país, e nós movemos a empresa para a Inglaterra. Mal sabíamos nós que agora este ano voltamos para Amsterdão por causa do Brexit. Mas pronto, os ciclos repetem-se. Para a Inglaterra e não tem nada de viver na Inglaterra. Nosso escritório, e perdoem-me as pessoas, eu gosto muito de Inglaterra, mas o nosso escritório é no meio de nada. Eu vinha de Amsterdão, fomos para um sítio no meio do nada, bom para famílias, e disse, é pá, já chega. E até porque queria mudar de ares e vim para Lisboa outra vez, onde estive 4 anos e meio a fazer vendas. Eu detesto fazer vendas. O departamento comercial é um departamento grandíssimo. Nós temos aquele clichê que os de vendas só se trabalham durante a manhã, durante a tarde estão a fazer qualquer coisa que não é trabalho. É assim, mas a verdade é que uma manhã é suficiente para arrumar com uma pessoa que esteja em vendas. A violência das discussões com os clientes, a violência de pessoas que não conseguem defender o valor de um produto, que são normalmente os nossos clientes, que nos compram. E quando por clientes falam, as cadeias estão entre nós e o consumidor. É suficiente para nós, durante a meio-dia, estarmos exaustos. Mas isto é muito importante se nós queremos crescer dentro do marketing. Temos que entender as pessoas com quem interatuamos, e vendas é um departamento fundamental dentro de qualquer empresa. Portanto, aprendi muito, sofri muito, até que chegou a altura disse, já chega, já aprendi o suficiente, e voltei para a Europa, onde depois assumi funções já mais de coordenação, e estive responsável pelo negócio de televisão, pela unidade de negócio de televisão, pelo business management, quer dizer assim, de televisão, quando fazíamos perdas de milhões de euros dentro da Europa, que é um negócio competitivo, também foi importante. E em 2015 convidaram-me para assumir a direção de marketing da Sony Iberia e voltei a casa. E fiquei muito contente de voltar a casa. E agora, como vocês veem aqui, nunca tive mais de 4 ou 5 anos na mesma função, que é ótimo dentro de uma empresa, porque vamos sempre aprendendo. Agora começa-se a pôr a questão do que é que vem a seguir. Mas pronto, estou muito contente de estar ali e pronto, foi uma experiência gira. E o importante é que nós conseguimos nos reinventar dentro de uma empresa se temos a disponibilidade de nos movermos. Obviamente, se queremos ficar em Portugal, infelizmente, a maioria das multinacionais em Portugal tem apenas um departamento comercial. Não tem nada mais. Esta é a realidade. Incluso departamentos ibéricos já começam a escassear. Estamos a consolidar muito no sul da Europa, ou seja, em Paris. E isto é fruto da União Europeia, não?
inevitável. Nós temos de estar disponíveis, e vocês, eu penso que a vossa geração já é diferente da minha, para nos movermos. O grande problema de quem é de Portugal e quem é de Espanha, porque eu percebo bem, nós vivemos bem aqui, queixamos-nos, mas gostamos de viver aqui, e é um país, digo-vos, dos melhores para viver, tanto Portugal como Espanha. Nós não somos tão móveis como, por exemplo, quem vive na Inglaterra ou quem vive na Alemanha, estão mortinhos para vir para o Sul ou para mudar de país. Mas isto é uma realidade, portanto, tenham consciência que, e nem engenharia é igual, se querem fazer uma engenharia a sério ou se querem fazer uma carreira de marketing a sério, temos de ser móveis. Porque no momento em que não somos móveis, limitamos-nos ao ramo nacional, empresas de sucesso, mas muito poucas empresas de grande dimensão dentro do nosso país. E voltamos à questão porque é que eu entrei na Sony. Alguém sabe o que é isto? Agora temos que começar aqui a pôr uma dinâmica na coisa. Alguém sabe o que é que estamos a olhar? Pá. Claramente não há alunos de mecânica aqui. Portanto, isto é uma coisa que vos passará de certeza em vibrações e ruído no terceiro ano. Não sei quem é que já passou por lá. É uma cadeira horrível. Mas eu tive a sorte. Quando fiz vibrações e ruído, tínhamos lá um assistente que era um gajo porreiro. Eu comecei-me a dar. E ele fazia uma coisa muito gira, que era, à noite, com os equipamentos que tínhamos ali nos laboratórios, fazia medições nos carros. Fazia umas medições, ligávamos lá um analisador e analisava a resposta de frequências, que é este gráfico que nós temos aqui, né? Dos 30 Hz do audível aos 10.000 Hz, e como é que qualquer altifalante responde a um sinal, que é um sinal flat que nós pomos aqui, o ruído rosa, e como aquilo responde, que frequências reproduzem bem ou mal. E depois tínhamos aquele dom de sermos magos e de saber interpretar gráficos, e escrevíamos para uma revista que nos subcontratava este serviço, que era a revista Áudio, uma revista de nicho. Mas pronto, era uma coisa que a gente fazia à noite. O que é que eu tinha lá que me interessava? Primeiro, ter acesso a carros. Epá, espetáculo. Isto em 95, 96, ter acesso a carros não é como hoje. Já não havia o que há hoje, digamos assim. Depois tinha acesso aos melhores altifalantes e melhores colunas e coisas dos carros. Assim, epá, porreira, epá, eu até nem gosto muito de vibrações e ruído, mas é isto que nos pedem, escrever sobre respostas de frequência, e vamos fazer isso. O que é que isso me permitiu? Isso permitiu-me escrever mal sobre a Sony. Foi uma coisa gira. E uma vez encontrei o diretor-geral da Sony em Portugal, que veio, você é um incompetente. Epá, não, desculpa, isto é o que o aparelho diz, quer dizer, incompetente ou não. Não, não, porque isto do som não tem nada a ver com respostas em frequências. Tem a ver, as pessoas ou gostam ou não gostam. Também tem razão. Mas a mim pediram-me para fazer uma análise factual. E factual é que há metade das frequências que não aparecem. Portanto, temos um problema. E ficámos assim. Um homem muito chateadíssimo e tal. Uma excelente pessoa, já. Muito chateado. Mas isso foi o meu... Este tipo de comentários foi o meu passaporte para a Sony. Porque passado um ano, surgiu uma oportunidade. Recebi um telefonema. Ouça lá, você não quer vir trabalhar para a Sony? E eu, pá, estava a acabar o curso, não é? Tinha acabado o curso. Estava ali naquela fase que nós gostamos de descansar um bocadinho antes de começar a trabalhar. Eu disse, está bem. Pá, porque não? E pronto, depois entrei naquela coisa que vos contei, de 99, para Amsterdão, etc. Portanto, entrei com dúvidas e em Amsterdão agarraram. Aquela história que eu vos contei de poder influenciar um produto. E este foi o meu percurso. E eu aqui queria fazer uma pequena reflexão, porque é importante e é isso que eu vos posso aportar hoje. A minha história é uma coisa interessante para uns, desinteressante para outros. Mas para uma carreira de sucesso, a diferenciação é fundamental. E não é porque temos de ser diferentes. A diferenciação é o que nos permite sairmos do meio de toda a gente. Permite que alguém nos veja. E, infelizmente, isto o espanhol agora começa a puxar um bocado para mim, infelizmente, nós temos de nos diferenciar para ser ouvidos. E no início das nossas carreiras é muito difícil sermos ouvidos, porque não temos experiência, somos muitos. Portanto, esta brincadeira de fim de tarde e de noite aqui, medir os carros, foi o meu passaporte para o mundo empresarial. Deixem que vos conte outra coisa, que esta aqui, bem, agora vou contar publicamente, mas pouca gente sabe. Eu nunca entreguei um currículo na minha vida. Tive sorte, não é talento, tive sorte. Mas eu nunca entreguei um currículo na minha vida. Entrei numa empresa por convite e fui andando dentro da empresa por convite. E nunca senti a necessidade de sair da empresa e aí trabalhar. Portanto, eu posso ajudar. Não vos posso ajudar. Isso, o que me permitiu fazer isto foi, de facto, diferenciar-me e fazer uma coisa diferente que os outros não faziam. Tinha colegas meus que iam para os copos e ficava aqui a medir carros. Pá, saiu bem. Pode não sair bem. Continuamos. Vamos falar um bocadinho da Sony. E não quero falar muito, mas acho que também é interessante falar da empresa onde nós trabalhamos. Não sei se vocês sabem, a Sony começou por se chamar Tokyo Tsushin Kogyo, que
que era uma empresa de telecomunicações, ou que queria fazer telefones, mas o seu primeiro produto, na realidade, foi uma máquina de fazer arroz. Isto, 1946. Logo depois da guerra, aquilo era um caos, não havia nada que fizesse, então os engenheiros que eram criativos decidiram, o fundador, fizeram uma máquina de fazer arroz. Foi um desastre total. Um desastre total. Mas começou aqui a empresa, nem se chamava Sony. Em 1950, eles fizeram aquele que foi o primeiro rádio, o primeiro gravador de fita japonês, portanto já existiam nos Estados Unidos, foi o primeiro e foi um tremendo sucesso. A Sony passou a estar dentro do radar, estamos a falar de 1950, pós-guerra, o Japão completamente devastado. 55 é quando se dá o nome Sony, não há uma razão lógica porque é que se chama Sony. Há um rumor que se dizia que eles chamavam os soldados americanos Sony Boys, e por isso se chamou Sony, porque os Sony Boys eram um target da empresa. Em 1955 também coincidiu com o lançamento do primeiro rádio transistor, que foi uma revolução nesta época. Em 1960, a Sony foi também pioneira, foi das primeiras empresas japonesas, para além da indústria de automóvel, a exportar. Começaram a exportar muitos rádios para o mundo inteiro, e a partir daí tiveram sempre uma visão de exterior, uma empresa, e não uma visão de mercado interno japonês, que é gigante. Etc, etc. Primeiro Black Trinitron, muitos de vocês nem sabem o que é, porque vocês já são da geração dos painéis flat, mas o Black Trinitron era, de facto, uma TV muito diferenciadora. 1979, Walkman, talvez a última coisa que a Sony fez. E, claro, algo que vocês conhecerão, em 1993 lançámos a primeira PlayStation, que agora temos o Revival, que é uma coisa fantástica. Etc, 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 etc. Um bocadinho, isto é o que nós chamamos um slide japonês. Portanto, os japoneses conseguem meter por centímetro quadrado mais informação que qualquer outro, mas resume bastante bem aquilo que é a empresa, e eu vou só passar umas pequenas coisas. Portanto, a Tóquio é uma empresa japonesa, está baseada em Tóquio, a Sony está baseada em Tóquio, tem um presidente japonês e todo o seu board é japonês. Não foi assim, foi das primeiras empresas a pôr um board não japonês, neste momento é um board japonês. 57% do seu capital é não japonês. Grande parte do capital, quase metade do capital, é privado, mas não de empresas, de pessoas. Mas 57% desse capital está fora, 22% está dentro de instituições bancárias japonesas e 16% dentro de indivíduos japoneses. Portanto, uma empresa que não está nas mãos da banca e que tem ativos próprios muito, muito poderosos. Em termos de faturação, nós faturamos cerca de, a nível mundial, todo o grupo, cerca de 6 bilhões de dólares, 865 bilhões de ienes. Repartidos desta forma, em que vocês veem que o Japão e o mercado doméstico é muito forte, principalmente pela parte financeira da empresa. Depois a Europa e os Estados Unidos têm mais ou menos o mesmo peso na faturação da empresa. Que áreas de negócios temos? Aquilo que vocês conhecem bem, o PlayStation, é o gaming, é uma das áreas. A Music, Sony Music é neste momento a maior label de música, comprámos EMIs e outras. Sony Pictures, que temos os estúdios como a Columbia e outros estúdios. Fomos crescendo. E a área onde eu trabalho são estas duas, portanto, a parte de hardware de eletrónica. Temos depois também a parte de mobile, que agora integra também a parte eletrónica, a parte de componentes e a parte financeira. Vocês veem aqui o peso, um quarto do nosso negócio é feito com gaming, a parte eletrónica pesa também cerca de 25%. Portanto, um negócio bastante repartido. E aqui, o que é mais importante para as empresas é quanto dinheiro é que ganhamos. Nós somos das poucas neste ramo que temos um negócio diversificado e todos eles rentáveis, exceto um, que foi mobile, e por não ser rentável foi fundido com a nossa área de negócio, que é isto que acontece, infelizmente, nas empresas. Se não dá dinheiro, tem que dar dinheiro. O que é a Sony? Basicamente, a Sony é uma empresa de entertainment. As pessoas conhecem a Sony pela eletrónica, mas nós temos os filmes e a música. Portanto, nós somos uma empresa de criar conteúdos e uma empresa de entretenimento. Desde o princípio até ao fim, desde a criação, nos estúdios de música ou nos estúdios de cinema, até ao momento em que nós escutamos em nossas casas ou jogamos em nossas casas. Isto é um poder imenso e que muito pouca gente sabe o poder que isto tem na operação e o poder que isto nos dá para desenvolver novos produtos. Como eu disse, dividimos em três áreas. A área financeira, que só opera no Japão, e nós aí não tocamos. A área do entertainment, onde está o gaming, o cinema e a música. E a área eletrónica, que é onde toda a gente conhece a Sony, ou penso que a maioria das pessoas conhece a Sony, à qual eu pertenço. Falando um bocadinho de eletrónica, qual é a nossa visão? Nós queremos mover as pessoas emocionalmente, e por isso
pessoas experimentem da maneira que o criador desses conteúdos os pensou. Que o filme que vejam, com a qualidade de imagem que vejam num filme, seja como o realizador a pensou. Que a qualidade da captação seja como o realizador a pensou. Portanto, nós, o kando em japonês quer dizer mover as pessoas emocionalmente. Portanto, nós não queremos que seja uma relação, tudo seja somente um veículo de comunicação, move emocionalmente. Esta é a nossa visão, muitas vezes conseguimos, outras vezes não conseguimos. Para isso falamos em comunidades de interesse. Portanto, há pessoas que interessam robótica, acabamos de lançar o AIBO. Nós temos este problema de estarmos sempre um bocadinho à frente dos tempos. Nós lançámos o AIBO a primeira vez em 2002, ninguém falava de inteligência artificial, poucos falavam de robótica. Lançámos o cão, que toda a gente se riu, mas foi um grande sucesso financeiro. Agora lançámos a segunda geração e que espero que em breve tenhamos esta geração na Europa, que agora que está na moda falar de inteligência artificial. Na minha área de negócio, o que é que nós trabalhamos? Televisão, áudio e imagem digital, fotografia. Eu não posso falar de todas, e porque também não quero alugar muito mais. Vou falar um bocadinho de imagem digital, porque é talvez a área onde nós, dentro da eletrónica, estejamos a apostar mais forte. A apostar mais forte não só na engenharia, mas a apostar mais forte também em termos de performance. A nossa visão é, queremos ser a escolha dos profissionais, e vou-vos fazer uma pergunta. Vocês têm noção de quem é que lidera o mercado de fotografia profissional neste momento? Alguém? Bah, basicamente há três marcas, Canon, Nikon e Sony. E a maioria das pessoas conhece a Canon e a Nikon na área de fotografia. Somos nós, é um trabalho que foi exponencial, e isto não tem nada a ver com eu fazer um grande trabalho no marketing, isto não tem nada a ver com isso. Isto tem a ver com a engenharia fazer um grande trabalho. Nós sempre dizemos que 80% do sucesso vem da engenharia e vem do produto, 20% vem do marketing. Ou seja, se nós tivermos um grande produto, podemos fazer um mega sucesso. Se tivermos um mau produto, por melhor marketing que tenhamos, nunca vai ser um sucesso. O que está a acontecer aqui é que o produto é muito bom, já vou falar aqui, e nós só tivemos que amplificar essa mensagem. E aí o nosso trabalho no marketing entra, que é perceber qual é a procura, e planear essa procura e entregar essa procura. Para que, mas o talento e o sucesso todo do produto em si. Esta é uma curva normalíssima de evolução de produto. Nós lançamos um produto, já quando lançamos o produto sabemos qual é que vai ser o próximo step. Nós nunca lançamos logo tudo. Qualquer indústria é assim que funciona. Nós quando lançamos aqui já sabemos o que é que vai acontecer aqui. Nós o que quisemos fazer na fotografia, e sabíamos que era a única maneira de entrar, foi pá, a gente vai saltar um bocadinho os steps, porque a nossa concorrência espera que a gente faça assim, e nós vamos ter de fazer steps mais altos para os deixar um bocado de pontos. E foi isso que fizemos. Lançámos a primeira geração de câmaras em espelho. Portanto, vocês não sabem, as câmaras profissionais que toda a gente conhece, um espelho a mexer-se lá dentro, que traz algumas limitações, quer físicas, quer de performance. Lançámos a primeira e, nesta altura, sorriram-se. Sorriram-se bastante do que é que nós estávamos a fazer, mas foi só uma questão de esperar. E uma coisa que os orientais têm é que sabem esperar. E, portanto, e depois, em 2015, já quando as pessoas levavam isto um bocadinho a sério, a imprensa, lançámos o primeiro, bem, isto aqui é um termo técnico, o Back Illuminated CMOS Sensor, basicamente que é um sensor que tem uma performance tremenda de evolução. E em 2017 lançámos a Alpha 9, que é o nosso Rolls Royce da fotografia, e já vou explicar um bocadinho porquê, com o Stacked CMOS, que é de longe a câmara mais rápida do mercado. Bem, isto deu uma cota fabulosa, e agora temos os nossos concorrentes um bocadinho com dificuldade em perceber o que é que lhes aconteceu. É um bocadinho semelhante ao que nos aconteceu a nós. Nós éramos líderes quando na televisão, com o Trinitron, tínhamos uma tecnologia tremenda e pensávamos que nunca ninguém nos ia passar. Apareceu o LCD, que de facto quando apareceu era mau. O LCD quando apareceu era muito mau. E nós dissemos, epá, isto nunca acaba a chegar. O problema é que quando chegou, já eles traziam uma dinâmica de desenvolvimento que nós não conseguimos recuperar e perdemos o mercado da televisão. Aqui aconteceu mesmo à Canon e à Nikon. Eles aqui disseram, epá, não, isto não vai acontecer nada, mas nós já sabíamos o que é que ia acontecer a seguir e eles não. E este é onde o marketing tem um papel fundamental. E por isso estou a falar nisto, não é porque quero vender as câmaras aqui, o que estou a falar nisto é porque o papel do marketing é, neste momento, quando isto acontece, quando aparece qualquer coisa nova no mercado, perceber as ligações disso. Não é só fazer campanhas publicitárias, é perceber o que é que vai acontecer no mercado. E guerrear-se com a engenharia. Infelizmente, na nossa empresa, a engenharia tem um poder tremendo. Por mais que nós dissessemos, se fosse ao contrário, se fôssemos nós a dizer, atenção que a nossa concorrência vem forte, isto vai acontecer. Eles dizem que não, normalmente. Os engenheiros têm muito poder dentro da nossa empresa. Porquê é que isto é único? E qual é a nossa filosofia?
Obviamente temos de ter uma qualidade óptica tremenda, que nos dá uma qualidade de imagem tremenda. Velocidade é fundamental em fotografia e autonomia e leveza. Quando temos de trabalhar um dia inteiro com uma máquina, com coisas destas, se não forem leves, perguntemos o que é da Canon, as pessoas sofrem muito. Para além disso, nós temos a vantagem de ter todo o desenvolvimento in-house. Não pedimos nada a ninguém. Aliás, nós vendemos muita coisa. Não sei se vocês sabem, cerca de 70% a 80% de todos os sensores que existem no mundo, e todos digo, telemóveis, câmaras de segurança, tudo que seja um sensor de imagem, 80% desses sensores, quase 80%, é Sony. Portanto, nós controlamos totalmente, há poucos produtos, sensores de qualidade, e nós controlamos bastante esse mercado, e isso é o que nos dá a vantagem. E depois toda a parte de microeletrónica que dominamos. O facto de nós fazermos tudo em casa permite-nos ter uma vantagem competitiva. A Canon faz igual, a Nikon não. Queria-vos mostrar isto aqui. Eu vou-vos mostrar este vídeo. E já vos vou explicar o que é que queria que vocês vissem neste vídeo. Eu não sei se vocês repararam, vou andar para trás. Havia um retângulo na cara da pessoa e naquelas coisas que se movia. A dificuldade da fotografia, principalmente em coisas que se movem muito, por exemplo, uma típica fotografia impossível de fazer é quando nós estamos de frente para um fulano que vai fazer um salto em comprimento, é impossível fazer aquelas fotografias bem. Porquê? Porque se está a mover de uma forma longe, na mesma direção da câmara, e as câmaras têm muita dificuldade em detectar esse movimento. Tipicamente as imagens que vemos são laterais, ou seja, continua no mesmo plano de distância focal, portanto funciona. O que é que as nossas câmaras nos permitem fazer, juntamente com as objetivas, são muito rápidas? Ela deteta a pessoa, portanto, nós falamos de inteligência artificial, consegue detectar o motivo que nós procuramos e não larga mais. E daí está sempre a ajustar. Portanto, isto é o autofocus levado ao extremo. Nós pensámos num jogo de futebol, uma típica imagem impossível que vocês também nunca veem, que é a imagem de um jogador que marcou um golo, está do outro lado da baliza e o fotógrafo está por trás da baliza e está a rede à frente. Com uma máquina normal, o que é que vai acontecer? A máquina vai focar na rede. Agora não. Vai focar no jogador porque ele vai procurar os olhos das pessoas que estão lá. Portanto, são pequenas coisas, mas é isto que nós temos que procurar divulgar no marketing, é isto que nós temos que puxar como diferenciador dos nossos produtos e depois levá-los a quem entende e as pessoas vão perceber. Isto que eu estava a dizer, vocês veem movimentos longitudinais transversais e a máquina não larga o motivo. E depois o desafio da ótica. Estamos a falar de resoluções tremendas, as máquinas já fazem 40 megapixels, imagens gigantes. Precisamos ter objetivos rápidos que batam certo com os sensores. E é isto que nós estamos a fazer. Desenvolvemos coisas como, neste momento já não temos só um motor de autofocus, temos dois motores. Isto porquê? Para ter o dobro da velocidade. Os dois entre eles ajustam-se. E, portanto, não há um movimento físico tão longo. Ao ajustarmos os dois, em vez de termos de fazer um movimento físico muito maior, são dois com menos alcance e, portanto, somos muito mais rápidos a focar. Isto é o que vos dizia do autofocus. Eu sou um fotógrafo de retratos, eu não tenho que me preocupar sempre focar nos olhos da pessoa. Tenho que me preocupar, sim, no enquadramento que tenho de tirar. Já chega de Sony. O que eu vos queria explicar é importante percebermos o que é que temos, o produto que temos nas mãos e como podemos amplificar. E se percebemos que não é um produto ganhador, não vale a pena insistir. Porque quando insistimos num produto não ganhador, só criamos frustrações. O que é que um engenheiro é a pessoa certa no marketing? E falsa a modéstia, eu sou um exemplo disso, que tive sucesso dentro da minha empresa. O que é que vocês pensam que é o marketing, à parte do que eu já vos expliquei? Têm uma ideia? Tipicamente, alguém quer dizer alguma coisa? Hã? Propaganda, não é? Obrigado. Obrigado. É, as pessoas têm uma ideia do marketing, aquele departamento que só faz grandes estratégias, vai a eventos glamourosos, pá, publicidade, é só coisas belíssimas. Mas não, isto não é nada de marketing. Isto é uma parte, isto é talvez 10% do tempo que eu tenho, menos até. Aliás, hoje é um luxo poder estar aqui. A nossa realidade é muito mais isto. Excel que não acabam, gráficos que não acabam, análises que não acabam. E que não acabam, pá, podia estar aqui meia hora a passar Excel diferentes e medidores diferentes. Porque o mercado é muito competitivo, é extremamente competitivo. Nós temos de jogar no erro do adversário. Poucas vezes temos a sorte de ter um produto como estas câmaras. A maioria das vezes temos um produto similar à nossa concorrência. Como nos diferenciamos? É jogar no erro do adversário. Então o que é que precisamos ter? Uma capacidade de analisar muitos dados, temos de ter, e a paciência de o fazer.
capacidade de analisar qualquer perturbação naquilo que é o nosso sistema, as coisas nunca correm como a gente pensa. Nunca. Podemos fazer um plano perfeito, vai sair perfeito. Nunca. Nunca corre assim. Esta é, infelizmente, a realidade. Temos que criar hipóteses. Opa, isto deve ter acontecido assim e validar que aconteceu assim, porque só depois conseguimos entender o que é que temos a fazer a seguir. Portanto, desenvolver um plano de ação e trabalhar sempre assim. Plano do check and act. Sempre. Qual é a nossa hipótese? Analisá-la, corrigi-la, ver se funcionou e continuar a corrigi-la. Reagir ao inesperado e reagir positivamente, porque o inesperado é o nosso dia-a-dia. Inovar, reinventar, claro, multitasking, que é uma coisa que... Ah, isso é possível? Não, é possível, garanto que é possível. E vocês sabem bem, para fazer o técnico também, que é possível fazer multitasking, não é? Instinto. Epá, eu defini aquilo que eu acho que nós fazemos todos os dias na minha empresa, mas como é que é o vosso dia-a-dia no técnico? É bastante isto. Muitas vezes, muitos de vocês nem percebem que estão a fazer isto ainda, porque não percebem muitas vezes porque é que temos de estudar análise daquelas coisas que eles apresentam lá. Mas este é o nosso dia-a-dia. Coisas que nós não entendemos, coisas que temos de entender, analisar, estudar, arriscar. E, portanto, por estas razões, era o que eu dizia, os engenheiros são muito... É um match muito perfeito àquilo que é a vida do marketing. A única diferença é esta. E esta é a coisa que eu vos acabo de dizer. Esta é a única diferença. E vou fazê-lo muito simples. Aqui, e o que nos ensinam aqui, é que existe branco e preto. E o resultado é este e não é aquele. Ou é assim, ou não é. Isto é o mundo da engenharia, é o mundo da ciência. O marketing é uma coisa um bocadinho diferente. Que é toda uma panóplia de cinzentos. Não há brancos nem negros. Aquilo nunca está certo. Portanto, essa é a grande diferença que nós, saindo de uma escola de engenharia, temos quando chegamos ao mundo real. É que no marketing não há certo nem errado. Há mais certo e mais errado. Portanto, é tudo uma escala de cinzentos. E, portanto, essa é a parte que custa no início, porque não há um certo nem um errado. E nós aqui estamos habituados a chegar ao resultado certo. E somos formatados para isso, aqui dentro desta escola. E esse é um que a mim me custou bastante, nos primeiros anos, a digerir, que é complicado, de facto. Nós somos formatados para uma realidade absoluta e é assim que funciona e é assim que a engenharia funciona. Não há espaço para erro. Portanto, é isto. Vocês preparem-se quando entrarem no mundo dos negócios e no mundo do marketing, por exemplo. Não há brancos e negros, há cinzentos. Mas o marketing é cinzento, hein? O marketing tem alguma cor. E o que é que nós procuramos nas pessoas? E isto aqui é onde eu vos posso aportar e vou acabar a minha apresentação porque já vai longa. E queria que vocês fizessem perguntas e gostaria de responder algumas perguntas porque isso é o que vos posso ajudar. Nós procuramos sempre pessoas com autoconfiança e hoje é difícil isso. É um mundo violento, como disse, é um mundo de muita concorrência, é um mundo de muita competição. As pessoas têm que ter confiança em si próprias, não podem deixar-se ir pelo primeiro embate, pelo primeiro choque. As pessoas têm que saber do que valem e terem confiança em si. Nós aqui no técnico temos aquela coisa de dizer que somos do técnico, por alguma coisa é. Se sobrevivemos o técnico, também vos garanto que sobrevivemos qualquer coisa no mundo de indústria. Isso é uma coisa muito boa que se ensina aqui. A diferenciação que eu falei no início, é importante diferenciarmos, é importante esforçarmos um bocadinho mais para procurarmos um nicho que é por aí que normalmente nós entramos. Determinação, ter pessoas que não desistem à primeira, disse, ter tenacidade, uma grande capacidade analítica, hoje em dia neste mundo precisamos, e uma atitude positiva sobre as coisas. Todos os problemas têm uma solução, nem que seja fechar o acabar com aquilo, não é? Mas todos os problemas têm uma solução. E acima de tudo, e isto, se alguém souber a palavra em português, porque eu não sei, acho que é uma palavra que em inglês define uma panóplia de coisas que hoje em dia é muito difícil na sociedade atual, que é ownership. O que é nosso. Se nós estamos num projeto, este projeto é nosso. O meu chefe pode entrar, o meu subordinado pode entrar, mas o projeto é nosso. E se nos entrarem demasiado, nós procuramos outro espaço de ação. Porque isso é o que nos faz crescer dentro de uma empresa. Nós queremos pessoas que assumam o seu papel e que cresçam. E isto, hoje em dia, infelizmente, vemos cada vez menos. As pessoas desistem com muita facilidade, porque se vê num mundo ideal, todos os dias olhamos para as coisas como tudo é fácil, tudo é sucesso. Não. Aquelas pessoas que nós vemos aqui falar e que vemos a falar na televisão, pá, é como um típico exemplo do iceberg. Nós vemos parte de cima do iceberg, que é tudo bom, mas aquelas pessoas trabalham muito por trás. E há muito trabalho. E este é o choque tão deles também que nós temos quando chegamos às empresas, é que, epá, eu quero chegar ali. E quando percebemos o que é que custa chegar ali, desistimos.
cada vez mais as pessoas desistem dessa parte e procuram outras empresas à procura do sonho, que garanto já não existe. Sem trabalho nós não vamos chegar a lado nenhum e as coisas com a globalização não vão ficar mais simples. Portanto, nós temos de ser mais exigentes connosco próprios, seja em que área for, e se queremos sobreviver como país, se queremos ter a oportunidade de trabalhar no nosso país, seja em que área for, temos de ter ownership e temos de seguir crescendo. Esta é a mensagem que eu vos queria passar, porque não é um mundo fácil e cada vez mais complicado com a história da globalização. É cada vez mais complicado para nós, quando portugueses, quando 10 milhões de pessoas, sermos importantes. E, portanto, temos de ser mais inteligentes. E isso é o que nos faz crescer e espero que vocês todos tenham muito sucesso. Eu não tenho mais nada para dizer. Agradecer-vos o vosso tempo. E agora temos, não sei quanto tempo é que temos, mas acho que temos algum tempo para perguntas e respostas. Não, Daniel? Obrigado. Muito obrigado. Alguém tem alguma questão? Boa tarde. Boa tarde. No início da palestra você falou que hoje a Sony tem alguns desafios na área de sustentabilidade. Você teria como dar alguns exemplos nessa área de sustentabilidade? Sustentabilidade? Isso. Não. Sustentabilidade, quando eu digo, é como é que nós mantemos o nível a que é esperado de nós. Ou seja, eu falo da minha equipa, ou da equipa que trabalhamos aqui na Europa. Se algumas pessoas saírem, não há nos mais jovens ainda um sucessor, claro. E esse é sempre o problema das empresas. É como é que temos sempre um sucessor, principalmente nas posições-chave, como é que há alguém que pode imediatamente ocupar lugar. E aí é onde eu falava a questão da ownership. Talento temos. Não sabemos se essas pessoas estão para o desafio. E ouve-se cada vez mais a questão de epá, eu não quero o teu trabalho. Eu quando entrei numa empresa, eu queria o trabalho do meu chefe. Não, epá. Era aquilo que eu queria. E nós não fazemos nada de errado. Eu tenho o melhor salário que a minha equipa, eu tenho o melhor carro que a minha equipa, epá, tenho mais condições. Mas eles dizem, epá, eu se calhar não quero outro trabalho porque exige mais. E este é um problema de sustentabilidade das empresas. E este é o desafio grande das empresas todas. Nós, eu falo da minha equipa, temos talento, mas não sei se as pessoas querem seguir. E, portanto, este é o problema da sustentabilidade de médio e longo prazo de qualquer empresa. E isto que nós ouvimos de capturar talentos e grandes programas e investimentos tremendos de outras empresas que investem mais nos recursos humanos, é exatamente por causa disso. É que a geração mais nova não está formatada para o sofrimento que, se calhar, às vezes temos de ter. E quando digo sofrimento, não digo no sentido... É, às vezes, temos de trabalhar mais horas do que o que devíamos e apetecia-nos estar do outro lado. E este espírito de sacrifício que por exemplo, a nós, em Portugal, é-nos mais exigido, porque somos pequenos, o país é pequeno, comercialmente menos interessante, mais competitivo. Portanto, a sustentabilidade vem daí. Não é da própria empresa. A empresa, capital e financeiramente, está muito saudável. Na área de engenharia não nos falta inovação, portanto, estamos bem. Falo mais na sustentabilidade de como nos aparecemos no mercado, da agressividade que é necessária para que continuemos no topo da onda onde estamos agora. Okay? Não sei se respondi, mas era isto que eu referia. Ok. Olá. Olá. No meu caso... Teve uma carreira, atualmente, a apresentar uma carreira de sempre na mesma empresa e sempre a subir, a mudar o posto, 5 e 5 anos, 4 e 4 anos. Eu gostava de saber, e depois, obviamente, já referiu até há bocado, sobre é preciso esforçar mais, trabalhar mais, para puxar, para conseguir subir mais. O que é isso mesmo, trabalhar mais, em específico, o que é isso mesmo, meter mais horas? São mesmo horas depois do nosso horário? Não há uma receita, porque dependendo dos sítios onde tu estás e do teu ambiente, tu tens de perceber o que é que tens de fazer para ter sucesso. Eu tive a sorte, como disse desde o princípio, tive uma sorte de ter entrado numa empresa que me acolheu muito e que me deu sempre desafios. Portanto, a primeira questão que fazias, que era sempre na mesma empresa, é muito mais fácil fazer uma progressão dentro da mesma empresa do que saltando de empresa. Se tiveres paciência. Portanto, também existe muito hoje é uma impaciência grande. As pessoas querem aos 30 anos ser o Mark Zuckerberg e coisas deste género. E esse é o problema. Isso não existe. Se existe, existem 3 ou 4 Mark Zuckerbergs e existem milhões de projetos frustrados. E esta impaciência também gera muita frustração. E, portanto, existe aquilo que nós chamamos de alpinistas de carreira, que vão saltando de empresa em empresa, que é mais fácil, mas vão chegar a um ponto em que isso é bloqueado. Há certas posições nas empresas que tipicamente estão bloqueadas a pessoas da empresa.
não em todas, isto não podemos generalizar no mundo das empresas. No meu caso, as empresas também perceberam que as pessoas têm de mudar de sítio, porque depois chegam a um certo ponto, entram numa rotina, e ao entrares numa rotina, entras na curva descendente. Portanto, a mim nunca me deixaram chegar à rotina. Quando eu disse antes que estava a chegar à altura em que eu tenho de pensar noutras coisas, exatamente isso, quer dizer, eu já não consigo sentir que estou a aportar muito mais valor. A equipa está a funcionar, o negócio está a funcionar, chega aquele momento, e agora o quê? Podemos optar, estou confortável, faço menos horas, porque já não tenho nada para ajustar, ou procuro um desafio novo. E aí é o que faz diferença entre as pessoas que estão inconfortáveis, e este estar inconfortável é o que te faz progredir na carreira, e as pessoas que estão acomodadas e que, pá, não têm nenhum problema, continuam a entregar, mas é difícil crescer. Os recursos humanos e as chefias, o que eles procuram sempre é alguém que resolva os problemas, alguém que esteja com vontade de querer mais. Essa foi a minha receita. Não podemos generalizar neste mundo, mas o mudar é importante para nós crescermos e conhecermos outras realidades. Eu dou-te um exemplo. A questão de eu ter estado 5 anos em vendas, que foi uma dor tremenda todos os dias. Todos os dias. A única coisa boa era que estava em Portugal. Permitiu-me ver de uma maneira totalmente diferente quando voltei para marketing. E aos meus colegas que nunca fizeram vendas, eu digo, vocês calem-se. Porque vocês não sabem o que é daquele lado. Podem ter uma ideia, mas não sabem. Portanto, é preciso mudar para crescer. E é preciso definir também o que é que queremos ser. O pior que pode acontecer é, por exemplo, o problema que eu tive pessoalmente foi, eu quando comecei na Sony disse, eu quero ser diretor de marketing. E quando tu chegas a esse passo antes do tempo, foi como aconteceu, eu não estava à espera de ser convidado para ir para a Ibéria. Depois tens ali um ano e ficas, então e agora o quê? Quais são as minhas motivações? O que é que eu vou fazer a seguir? Mas isso é sempre importante, que sejamos claros o que é que queremos fazer a seguir. E isso é o fundamental, que é isso que dá energia para continuar. Okay? Não sei se respondi, mas é a minha experiência. Mais alguma? Aqui. Tá. Como é que os teus estudos como engenheiro mecânico te diferenciam do pessoal que tira o mesmo marketing? Isso é muito simples. Eu não posso dizer isto publicamente. Mas... se desliga as câmaras, isso é muito simples. Nós temos de... Portanto, eu como disse, a minha maior dificuldade foi a questão do branco e do preto. Como é que nós aceitávamos o mais ou menos? Como é que nós aceitávamos que não podia haver um resultado certo? Isso eu sofri. Tudo o resto. Nós aqui somos preparados para pegar em qualquer coisa. Eu não sei como é que é agora, lamento, gostava muito de saber, mas eu quando aqui cheguei, a mim perguntaram-me, disseram-me assim, olha, daqui a 3 semanas tens de entregar um projeto em AutoCAD, e eu nem sabia o que era AutoCAD. Atenção, estamos a falar em 93, hein? Calma, não se riam assim também, porque estamos a falar em 93. Eu não sabia o que era AutoCAD. Eu por acaso tinha um PC em casa. Portanto, nós somos formatados a desenrascar-nos aqui. Porque é assim que funciona. É assim a engenharia. Os outros senhores não. Eles têm aquilo muito... Empinam muita coisa, mas estão habituados a improvisar. Estou a ser injusto. Mas a nossa vantagem enquanto engenheiros é que olhamos para qualquer problema e não é um problema. Vai demorar mais ou menos, mas tem sempre uma solução. É isso que eu digo sempre. Isso é uma vantagem tremenda. Quando me põe um report novo, que às vezes há sempre gente dentro das empresas a gerar reportes novos. E tenho os meus colegas, não é? E vem aqui, vem alguém explicar-nos o que é que temos de olhar. Vejo logo as caras. A atitude é sempre, ok. E é isso que temos que... É isso que... Não te posso explicar, não é uma ciência exata. É a bagagem que o técnico te dá, que a engenharia te dá, é que nós sofremos muito mais estes 4 anos que eu diria que a maioria dos cursos. E aqui vou ser arrogante. Sofremos mais que os outros. Mas põe-te um chip lá dentro que tu não te apercebes que te põe, que te dá uma bagagem tremenda. E por isso tu vês muitos engenheiros, aliás, a maioria das pessoas no topo das empresas são engenheiros. Agora, tem que ser engenheiros, não fundamentalistas. Não é? Tem que aceitar o erro e tem que aceitar o cinzento. O mais ou menos. Porque nas empresas isto existe muitas vezes. Ter rigor, mas aceitar que se é que para aqui que apontamos, é natural que não cheguemos exatamente onde apontamos. Mais ou menos. Ok? Não sei se respondi à tua questão, mas é o facto de fazeres um cadeirão, aquelas poltronas que nós temos aqui no técnico, vai-te pôr uma coisa dentro da tua cabeça, que é, não te mete medo. Tu sais daqui com essa atitude. Se eu fiz aquilo, eu faço qualquer outra coisa. E não é assim com todas as universidades. Ok? Obrigado, desde já. A minha pergunta acaba por ser um bocadinho mais de nicho, penso eu. Sim. Relativamente, por exemplo, ao que falou das câmaras da Sony. Sim. Isto, de um ponto de vista de alguém que faz marketing, produtos como, por exemplo, a focagem em tempo real ou os motores mais rápidos nas lentes, tendo em conta que
quer a Nikon, quer a Canon, quer outras marcas, apresentavam também já produtos similares. Como é que alguém, ok, pega nisso e consegue realmente distinguir? Uma vez que acaba por ser uma tecnologia que já todas as marcas começavam já a apresentar. Eu aí também fui, eu aqui fui um bocado oportunista ao pôr aquilo. É fácil. É fácil porque este tipo de produto que nós temos agora, tu basta pôres numa sala 50 pessoas da área, 50 fotógrafos. Mas fotógrafos não sejam fundamentalistas, não é? Fotógrafos, artistas, não pessoas ligadas à marca. E pô-los a experimentar. E aí é onde o nosso trabalho é fácil. Nós só temos de perceber por onde é que é. Percebemos que, no caso da fotografia, a única coisa que temos de fazer é pôr as pessoas a experimentar. Por isso é que quando o Daniel me pediu um apoio, disse, mandei-lhe logo uns quantos canhões, porque eu já sei que vai correr bem. E esta é que é a questão. Nosso trabalho enquanto marketeers é muito facilitado quando o produto é bom. E neste caso, é verdade que os outros têm, é verdade que funciona, mas funciona pior. E quem experimentar, e isto eu digo à vontade, quem experimentar vai acreditar nisso, porque não sou só eu que digo, são os jornalistas, são os fotógrafos que trabalham nas federações, nos clubes, e que ficam assim a olhar uns para os outros, eu agora não sou eu que digo. Portanto, o nosso trabalho é, neste momento, neste cenário de fotografia, é pôr as pessoas a experimentar. Investir nos reviewers de online, não queremos influencers, queremos reviewers, pessoas que testem o produto e que digam o que é que acharam. E ganhamos. E esquece. Neste campo, nós claramente já sabemos o que é que vem a seguir, portanto, eles vão evoluir, mas nós neste momento estamos à frente. Portanto, como eu te contava sempre a questão das curvas, nós na Alpha 9 vamos lançar agora em maio um firmware update. É uma câmara que custou 5.000 euros quando lançámos há 2 anos, em 2017, e agora, por muito menos, a nossa concorrência lança um produto novo. Nós decidimos, não vamos lançar um produto novo, vamos fazer um firmware update. Porquê? Isso foi uma surpresa no mundo inteiro. As pessoas pensavam que aquilo, pronto, tínhamos de mudar coisas fisicamente. Não. O nosso software permite melhorar o produto. Porquê? Porque o sensor permite ser melhorado. E as pessoas ficaram muito contentes porque nós nos mostramos à indústria que nós estamos aqui só para vender máquinas. Estamos aqui para nos afirmarmos, até 2020 com os Jogos Olímpicos, como o melhor fabricante de máquinas fotográficas. E está a correr muito bem. Está a correr muito bem. Ok? Tendo estado em engenharia mecânica e depois tendo envergado por um caminho mais de gestão e de marketing, considera que o curso, já disse, como perguntaram, já disse que o curso lhe permitiu ter aquele chip e tudo mais, mas considera que deveríamos ter mais cadeiras dessa área de gestão e de marketing, não teve esse tipo de dificuldade a habituar-se? Eu acho que não fazia mal nenhum estar no plano curricular. Eu acho que quanto mais não seja descodificar aquilo que é uma realidade empresarial. Nós tivemos gestão industrial, tinha gestão industrial, tivemos algumas cadeiras de economia, uma cadeira de economia, partido, mas nunca tivemos uma cadeira de gestão de negócio. E dou-te um exemplo. Eu saí, entrei na Sony em novembro. Nós fazemos o nosso orçamento, o nosso ano fiscal começa em abril e acaba em março, que é o ano fiscal japonês. Portanto, não é ano de calendário, é de abril a março. E eu cheguei à Sony em novembro, e novembro é quando nós começamos a fazer o orçamento do ano que seguia. Que nós chamamos o budget. Desculpem lá, eu cheguei à empresa, toda a gente falava no budget, e eu, o que é o budget? Ok? Não foi por isso que eu não o fiz e não o fiz bem. Mas estas noções fundamentais, incluindo social media, deveríamos ter um pouco. Porque eu acho, e aqui já é uma questão política, e obviamente que os académicos discordarão. Porque obviamente quem investe a dar aulas de engenharia quer que as pessoas sejam engenheiros. Mas se reconhecemos que grande parte da engenharia vai para a gestão, eu acho que não fazia mal nenhum termos, ainda que seja uma cadeira opcional ou uma cadeira extracurricular dentro do... não faria mal nenhum, quando mais não sejam noções básicas de gestão. Não nos fazia mal nenhum e estou 100% de acordo. Pelo menos que a gente saiba o que é um budget que não sai daqui. Eu não sabia, desculpem lá, vocês não sabem, mas eu não sabia na altura. Ok? Muito obrigado a todos. Nós, infelizmente, não vamos ter tempo para mais questões. Temos agora um pequeno coffee break. Se quiserem perguntar alguma questão ao Pedro Jesus, eu tenho a certeza que ele estará disposto a responder também. Ok, muito obrigado. Obrigado. Claro, vou gostar. Gostei muito. Uma coisa só a mim, para que mandasse a PS3? Pois nem eu sei.
Bem, eu sei. Não, não sei nada. Thank you.
for you is actually to show you about my path doing research, and I want you to see my example as the same opportunities that you could have. So 10 years ago, I was exactly in your position, and what I want to tell you is that, I mean, everything is possible, and you should explore all the possible opportunities to do research, to move abroad, and that's what I want to tell you about today. So I want you maybe to get inspired to also do research, but also to move a bit abroad. So I selected this title for my talk. It's a bit strange, but kind of gives an overview of what I want to talk about. I'm going to be talking to you about research, and particularly my experience moving around Europe and then going to the US. And I want to actually, as I told you, share what were my opportunities and let you know that you also have the same opportunities that I had. I want to make sure that this is a dynamic talk, so if there's something strange in the slides, you should just ask. You can ask during the talk, or you can wait until the end to make any questions that you would like. And in the end, this is a talk about fluid dynamics, okay? So I'd like to share with you my experience doing research in heat transfer, aerothermodynamics, and lately about environmental flows, okay? So the idea for my talk is the following. I'm going to tell you a bit about how research works. Then I'm going to tell you how and where you can do research, and in the end I'll give you some examples of research projects that I've been involved. Okay? So I think it's important to realize that you can typically divide research into different fields. One is fundamental research, and the other one is applied research. Okay? Fundamental research typically tries to advance your fundamental knowledge of something, while applied research tries to directly address a specific question. Okay, and then this brings me to the next important topic, that is funding. So typically that's mistake number one that I see from young people that want to start doing research, is that they think, okay, I just want to do research in whatever I want. Well, it happens that it doesn't really work like that, because there's a mechanism in place that will check if the questions that you're trying to address and the methodologies that you're trying to apply make sense, okay? Only if they do make sense, they will be evaluated, people will fund you, give you money, and you'll do the research. Okay, so this brings me back to the grant cycle, so that's the idea. You have an idea, you write a proposal, you do the research, hopefully you will publish about that research, and actually you go on and you repeat this cycle, okay? Now, I want you to actually understand that then funding for research can come from different institutions or even industry. Okay, for fundamental research, you might see the European Research Council typically funding very fundamental research, but also I'd like to let you know that there's also a lot of funding coming from industry to do applied research. That's the message that I want to share with you, is that all my life I've been typically doing applied research. Now, what you need to realize is that typically institutions will also divide themselves in typically doing more fundamental research or more applied research. Okay, so typically you have academic institutions like universities doing more fundamental research, but there's a lot of national labs that get funded from this type of places, and they do a lot of applied research. Okay, so now I'm gonna give you an overview of what has been my path. I wanna share all the opportunities that I had with you. So I was here about 9 years ago. I graduated with my master's degrees in mechanical engineering. Then I moved to the Von Karman Institute. I went to the US, and now in 2009, I returned to Europe. So let me go over this path, okay? So actually in 2009, I actually heard about the Von Karman Institute. Does anyone here knows what the Von Karman Institute is? Raise of hands. Okay, so you are already in a better position than I was in 2009. I had no idea what was the Von Karman Institute. So I'd like to give you an overview of what is the institute about and the type of research that is performed, okay? So typically the institute is divided in three different departments. You'll have the environmental and applied fluid dynamics department. This is where you do research on urban flows, vehicle aerodynamics. They developed a lot of optical techniques to visualize the flow, and you have a bit of turbulence modeling, okay? The second part, or the second department, is actually the aerospace department. Typically deals with hypersonic speeds. There's a strong research on hypersonics and the re-entering of vehicles in the atmosphere, okay?
Then they design heat shields for this type of re-entry vehicles, and they do this analysis both numerically and experimentally, okay? There are very unique, worldwide unique facilities in this department, such as the Plasmatron, to evaluate the re-entering of vehicles in the atmosphere. Finally, then you have the Turbo Machinery and Propulsion Department. This is a department that is mainly focused on aero engines, gas turbine engines. They focus on research on compressors, turbines, and a lot of cooling. And they do a lot of research in developing fast response instrumentation that then is used in their unique wind tunnels. For example, this is a turbine rig where they evaluate both the designs that they developed, cooling systems, and they apply advanced measurement techniques. So what is the short training program? So this is the internship I did in 2009. So basically, this is a 3 to 6 month period. The good thing about the 6 months is that you can actually use it to do your master thesis. So that's what I did. I went to VTI to do my master thesis, and I should let you know that there's actually fellowship for NATO countries. Portugal is one of those countries. And in my case, for my master thesis, I actually got funded from the Erasmus Work Placement to fund my research for the master thesis. What you have afterwards is actually the research master. So this is something that typically you do after you finish your degree here. When you graduate, you get your master's degree. This is a 1 year postgraduate course. You'll have a one research project. You'll take advanced courses in fluid dynamics. You'll have to do public presentations and scientific disseminations. Again, there's a lot of fellowships for some of the NATO countries. Portugal, again, is one of these countries that supports the Institute. So if you definitely want to do research, that's a good path for you. What I wanted to say is that it's not only about the science that you learn in the Institute, it's also about the people that you meet. So that's all the people that typically it's during one academic year. These people are known in the field, and they will open doors for your career, okay? So typically people that leave the research master end up in quite big industries in Europe, in the US, and also in different research centers. Okay, so then this actually brings me to my doctoral research. I was invited to do the doctoral program, and then this brings me to the next problem, that is the funding, okay? So what you should understand, there's funding is very flexible in research. And what happened in my case, I was actually funded by the Association for Research in Technology in France. And this is a particular, actually, grant because it allows you to actually do research in very close collaboration with industry. So in my case, I was funded by Safran Turbomeca. They do helicopter engines. They were very interested in the research that we were doing at the Von Karman Institute and then at Purdue. And then you'll have a doctoral school where actually you go and defend your PhD and you get your PhD degree. But I'd like to also mention that there are many opportunities for you to do research, to do a PhD. If you want to go to Europe, you should definitely look at the Marie Curie actions. If you want to go to the US, you should look at the Fulbright fellowships if you would like to do a PhD in the US. And then each country in Europe has their own funding organization, and this is something you should explore if you would like to move to any other country in Europe. So then actually, in the middle of my PhD, I was dragged to Purdue University. Purdue University is in Indiana, basically literally in the middle of nowhere. There's nothing. There's only cornfields, which is actually quite good if you want to finish your PhD because there's not many distractions. Now, who here has ever heard about Purdue University? Can you name a famous alumni? Oh, okay. So they have a very famous alumni that is called Neil Armstrong. I bet you all know about that. So actually, it's a university that generates a lot of astronauts. Even nowadays, it's generating astronauts. We had one that went to the International Space Station, took a photo of us, and then took a picture in the International Space Station. And the reason why there's a lot of astronauts in this university is there's a lot of research in rocket propulsion, okay? There's research in combustion. There's research in compressors. So later on, they were, in particularly the Zucker labs, were in the past quite known for combustion research. They then evolved to do also compressor research. And later, the reason why my team
move from the Von Karman Institute to Purdue University was actually to do a turbine lab, okay? So I had part of my group was designing these wind tunnels, and then you see them there with the wind tunnel already manufactured. In my case, I was responsible to design the turbines that were then going, that are going to be now actually tested in this wind tunnel. Another interesting project that I was involved in, this was something that I did kind of for fun. I guided, so Purdue made a team of students that competed in the SpaceX Hyperloop competition. I was guiding the team to do the aerodynamic design of the pod, and they actually went up, made the pod, and then tested it in the SpaceX vacuum tunnel. Then I went to Stanford University. I guess maybe more people know about Stanford. And I'd like to tell you that I joined actually the Wind Engineering Lab. The type of research that we did there is very much related with computational fluid dynamics. We did work on pollution dispersion, natural ventilation on buildings, some uncertainty quantification on turbulence modeling, and data simulation. Also, I'd like to tell you that we were working in close collaboration with the Center for Turbulence Research, CTR. This is quite a famous institute for turbulence modeling. And if you are a PhD or a postdoc, you should consider the research programs during the summer. Basically, you can spend 2 months during the summer at Stanford. You can do research in collaboration with faculty and with the postdocs there. Then 2009 brings me to Europe, VITO. VITO is actually a research institute in Belgium, all about sustainability. In my case, I joined the Urban Air Quality Predictions team. What we do is basically we take maps of pollutant concentrations in the atmosphere. We developed models to actually account for pollutions from traffic, and then we model the air quality in cities. The reason why then I was hired was actually then to develop or increase the strength of using computational fluid dynamics to predict pollution at the street canyon level. Okay, now this kind of gives you an overview of what has been my path in the last 9 years, 10 years, and now I'd like to share with you a bit of some of the research projects that I've been involved. So I've been typically doing research in two different topics. One is sustainable aviation, the other one is sustainable cities. Let me tell you first about sustainable aviation and why do we care about it. Well, it happens that aviation grows each year by about 5%, and engine manufacturers are only able to actually decrease the specific fuel consumption of the engine by about 2.5%. Now, the consequence is that actually the contribution of aviation for CO2 emissions to the atmosphere will keep growing. Okay, even by the current most optimistic trends, we will not be able to achieve a carbon neutral growth for aviation. So the big challenge nowadays is to understand how can we close this gap, okay? And to understand how we did this and how we can do this, I'll give you an overview of what has been the evolution of the gas turbine engine along the years. So we had the turbojet engine proposed by Frank Whittle. So typically the technology evolves for a while and then plateaus after a while, and it keeps being more difficult and difficult to actually improve the performance of the engines. Afterwards, what happened? It came the turbofan engine. Again, after many years, we were able to actually improve the engine, but technology plateaus after a while. Does anyone know what was the next, or what is the next engine that I should place in this plot? Any idea? So actually, the next one is kind of a turbofan engine, but it's a geared turbofan engine. Okay? This actually allowed a big increase of efficiency of the engine, but brought some issues. And let me tell you about those issues. So if you see, this is the cut of the engine. That's the bypass area. That's the fan. You have the turbine. You have the compressor and the combustor. So the gearbox is actually used to reduce the rotational speed of the fan. This way you can actually increase the diameter of the fan and increase the efficiency of the engine. Now the big problem is that with the gearbox came actually an excessive heating going to the lubrication system.
So there was an European project to try to understand how can we actually overcome this issue. And some aero engine companies proposed to use an heat exchanger that would be placed there to actually cool down the lubrication system. So at the Von Karman Institute, we were then asked to analyze this heat exchanger. We actually developed or designed and manufactured this wind tunnel. So basically, this wind tunnel is placed in a strange way, is an helicoidal wind tunnel, because the flow at the outlet of the fan comes with a certain swirl, okay? So if you wanted to exactly reproduce the flow field, we needed to design this type of wind tunnel. What you see there is the heat exchanger. So we did the aerodynamic analysis of the heat exchanger and also a thermal analysis. To do that, we actually needed to use infrared thermography. So what happened is that we needed to adapt the wind tunnel to have optical access to the infrared range. So that's a special type of windows. We had direct access to the heat exchanger. And based on that, we then were able to retrieve the thermal performance of the heat exchanger. So we concluded that this heat exchanger can reply to about 75% of the cooling demands for this particular engine. People are not satisfied with this heat exchanger still, and there's more European projects to try to design a better heat exchanger. Now, the big question is, what comes next? What is the engine that is going to allow us to actually close this emission gap? And maybe I could ask this question again, and typically people will not be able to answer because we don't know. There are several proposals. People considering the use of intercooling and recuperators. What happens is that you put an intercooler, for example, in between the compressor stage. This increases the thermal efficiency of the engine. There's other proposals to use an open rotor concept. What happens is that you can actually increase the size of the fan quite a lot, and you increase the propulsion efficiency of the engine. Now, there's another type of research going into what is called pressure gain combustion, and this is exactly what I want to tell you about today. So we know that this type of combustor is typically much more efficient, because instead of following the normal Brayton cycle, where you actually burn fuel at a constant pressure, the detonation would allow you to actually increase the pressure across the combustion chamber. And theoretically, the engine becomes much more efficient. But everything is different. Once you change the combustor, you need to also change the turbine. So one of the engine manufacturers actually asked us, please tell us what is the real performance or the non-isentropic performance of this engine. So that was the topic of my research for my PhD. And what we did first, well, basically we didn't know anything about this engine. We needed to try to understand first how the combustion process works. So that's an animation that you see there. Basically, there's a detonation front that burns the fuel. The fresh mixture is the blue one. Then the flow expands, it goes towards the outlet. Now the big issue that we found is that the flow is supersonic and highly unsteady. That's quite a big issue because conventional turbo machinery is typically designed for subsonic conditions. And the first thing we tried, okay, let's just try a conventional turbine design and see how it performs. But it happened that it didn't perform. We were actually not able to establish supersonic flow in the passage. We were a bit disappointed, but then this brought us to a new challenge, a new problem. It opened the path for me to do my research. Because then what we did was to actually develop a methodology to completely redesign the turbine. So we completely forgot about the knowledge associated with this type of turbo machinery. We developed an optimization methodology to actually redesign completely the turbine. We had different stages. We applied some optimization techniques, and in 2016, we were happy with this turbine design, and it's going to be actually now tested at Purdue University. Now, based on this, we had the performance of the combustor, we had the performance of the turbine, and we were able to do a thermodynamic assessment. And the idea was to actually analyze how this engine would perform compared to a standard or conventional engine. What we saw is that, yes, indeed, this engine is more efficient by about 5%, which is quite remarkable for the industry, but this will only happen for small engines, for small pressure ratio engines, okay? So that concluded my PhD research. And then I moved to Stanford
and I start doing research in a different topic. And that's also what I wanted to tell you. Just because you do your master thesis in a topic, or then even you do your PhD, doesn't mean that you'll be doing that type of research all your life, okay? Research is very broad. What you develop during your master thesis or your PhD is the skills that allow you to do research, okay? So then I became very interested in sustainability in cities because I started looking at the numbers, okay? And one of them is about air quality. Most of the people don't realize, but most of the cities in Europe and in the world actually live below the World Health Organization limit. So what you see there is actually Antwerpen, that's the ring of Antwerpen, and that's the limit set by the World Health Organization. So this means that most of the people that live in this city actually are living in poor air quality, So we need to do something about that, and let's see how we can use CFD and fluid dynamics to improve this problem. Another aspect is about energy consumption. Also, people typically don't realize that actually buildings is a big source of energy consumption in our budget, okay? Even more than transportation, and this is actually one of the reasons why it motivated me to start doing research in buildings and in sustainable cities. Now, this brings us to the future, okay? What happened is that in 2010, we had about 3.7 billion people living in urban areas. By 2050, we'll have about 6.2 billion people. So there's going to be an immense growth in urban areas, and that's the opportunity for us now to propose ways to actually design efficient cities. And this is a good example. Maybe some of you can tell me which is this city. So that's the evolution or the expansion growth of this city in 20 years. Does anyone know what is this city? That's Dubai, okay. So that's a good example. So you see that in 20 years they grow so much. And obviously this is a very, very hot environment, and obviously they are going to consume a lot of energy. Okay, so that's a challenge. How can we address this? So what we did in Stanford was to start using computational fluid dynamics to predict the flow field around buildings, okay? So that's the plot that you see there. That's Stanford campus. In red, typically locations with high speed, blue, locations with low velocities. But when we start doing this, we realize that we have a big issue, and it's related with uncertainty, because it's very difficult for us to establish the boundary conditions of this problem. Typically, it's difficult to measure where the wind is coming from, what is its velocity. And for example, the wind direction has a big, big impact on the flow field. Let me show you. If I change just a bit the wind direction of the flow field, you can see that the flow pattern around the buildings is completely different. Okay? So the big issue is how do we address this? How can we fight this uncertainty? So what we proposed was actually to deploy some sensors on campus and actually bring the information from the sensors into our CFD in a way that we could actually improve the flow predictions around the buildings, okay? So this is called what is called data assimilation. You assimilate data from the sensors, and we try to actually minimize then the difference between what is observed, what is predicted. We do a Bayesian update, and we then define some uncertain parameters that we have in our model, okay? This is becoming nowadays more and more important. How do we combine our models with experimental data? And there's also where statistical analysis, machine learning is coming, big data is coming to play a big role, okay? We have a lot of uncertainties in our numerical models, but we should start trying to bring observational data to improve our predictions. Now, with a better prediction of the flow field around the buildings, what can we do? So basically, there's actually a building on Stanford campus. It's called the Y222 building. This is actually where my office was. And this is a very particular building because during the day, it uses a normal ventilation system, okay? It uses HVAC system like the ones we have here. But it's very particular because during the night, the windows open. And what happens is that the cold air enters in the building. It cools down the thermal mass of the building. Okay, so what happens is that when you cool down the thermal mass during the day, what is going to happen is that if you decrease the thermal mass, the temperature of the thermal mass during the night,
during the day you will actually be using much less HVAC cooling. Okay, so actually this building is proven to actually save about 60% of the energy consumption of a conventional building. So that's important for you because you are engineers and you'll be taking this type of decisions and you should start considering this type of information. Okay, now we had another project that they asked us, so tell us where, when and where can we actually open the windows? Okay, so where, we kind of know the answer because we know the flow field around the building. We can actually optimize the placement of windows because we can look for places where we have high pressure, we have low pressure, we have a big pressure gradient due to that, and we can actually improve or maximize the mass flow rate that goes through the building in a way that we can actually maximize the cooling during the night. But then the other question that they ask us is when? When should we open and close the windows? Because we want to, obviously, maximize the thermal performance or the efficiency of the building, but we also want to ensure that people are comfortable. So it's important to maximize, this is called the multi-objective problem, and they fight each other because you want to maintain thermal comfort, but you want to actually minimize the energy consumption. So what we did was we developed a special model predictive control methodology. So basically we look into the future. We looked at the temperature predictions in the future. We run optimization algorithms, and this optimization algorithm is going to tell us when is the optimal time to open and close the window. So based on that, we actually proved that we are indeed able to save even more energy than what the building is already performing. The other project that we had in mind is that once you know the flow field in urban areas, you can actually maximize or optimally place wind turbines to maximize the energy extraction from the wind. So basically what you see here is an optimization algorithm. These are all the possible locations of the wind turbine. And after some iterations, the algorithm identifies locations where you should be placing wind turbines. Okay. So basically, this gives you an idea of what has been my research, what has been my path. I wanted to end with the idea that there are many engineering challenges in the world, and we need to address them. And I hope that you will do so. The only issue is that we just need to keep fighting and fighting to actually enable sustainability. Okay, so that's what I call the research cycle. Okay, and with that, I conclude my presentation. Thanks a lot for inviting me, and thanks a lot for listening to me, and I'm open to any questions that you'd like. Thank you. Okay, thank you very much. Does anybody have any questions? When did you know you wanted to do research? Oh yeah, that's a good question. Actually, I didn't know. When I was in your position, I didn't know that I would be doing research. And in 2009, I read about, actually maybe a faculty, so a professor told me about the von Karman Institute. And I went to check, and I was so fascinated with the amount of research that a mechanical engineer could do, that I said, okay, I'm gonna try this. This might be a career path for me. And I spent there 2 months and a half in that summer. And I mean, it completely changed my mind. And I decided there that I should be doing research. This is what I like. So it was that moment that actually completely, I think, then changed the way I thought about the future. I put in my mind that I wanted to do research. And that brought me to go back to VKI, do the PhD, and so on and so on. Anybody else? When you applied to the internship at the von Karman Institute, yes. Did they take more in account your grades, your academic performance, or your extracurricular classes? Yeah, so you need to apply, basically, yeah, you need to send your CV, and you need recommendation letters. So yeah, they do take that into account, but I think it was lucky for me that I went there in 2009, because typically the summer program is very busy. And you know, if you don't have a recommendation letter from people that they know, they don't know, it's a bit more difficult. Okay, so
If you want to do that, you should talk to me, and we can discuss what are the possibilities, who you should contact, and maybe the recommendation letter that you should get. So it's not so easy. Yeah, it's not so easy. Any other questions? I'd like to know, it's how do you come up, I don't know if you're the right person or this question is correct, but how do you come up with new ideas and innovation and actually have the idea just to research about that thing or new technologies being researched? How do they come, those ideas? Yeah, that's a very good question. So typically, I'm not sitting in my chair and say, wow, that's a good idea. No, it doesn't happen like that, okay? It happens in the process of actually already doing research. In that process, there's many questions that are open, okay? There's many problems, many things that come into mind, and most of the times we don't even have time or we don't even have funding to do that. But in the process of doing research, new questions will come, okay? And obviously, if you wanna start maybe a new career or a different path for your research, you should read about it. I mean, you should do what is called a literature survey. From the broader perspective, you should identify problems that you think you can address. But, I mean, don't feel pressure that, okay, maybe I don't have any idea. No, I mean, ideas come and questions come along with the process of doing research. And I tell you, there's many people looking for PhD students, there's many scholarships because there are many questions open. So it's just for you to take the opportunity to just go online, check which are the PhD topics, and if you want to do that, you just should apply and do it. You explained that you are passionate about pollution and how to improve the sustainability of cities. Uh-huh. And my question would be, if sometimes do you consider coming back to Portugal, or not just Portugal, but taking the leap from applied research and applying it, making your own company and making a product and improving, not just publishing? Yeah, okay. So that's a good point. I wouldn't just say it's not just about publishing. I mean, many of the research that I did, I mean, it ends up having some impact. Okay, but that's a good point. I have in mind to maybe take some of my research topics and maybe even doing a company about it. Yes, I mean, it's a possibility, and it happens a lot in research. There's many universities, typically in the U.S., that enforce you to make spin-offs. Okay, where they actually help you start your own company. So that's a possibility, and it doesn't mean that I will be doing research all my life. That's certainly one possibility that I lately been considering. Yeah. And do you ever consider Portugal a viable place to do it? Well, I didn't explore the location. I think any country in the world is a possibility. Obviously, Portugal has its constraints. Maybe in other places it's easier to start, but I guess that's a life decision for you. I think you just need to keep fighting and doing whatever you want, when you want, and where you want. I mean, it's just a matter of maybe some other places you'll have more opportunities, I admit that, yes. I'd like to know, what do you think about academic research versus research in an industrial environment? Okay, so by academic, you mean, so what I show you here, this is kind of applied research. So even in the Von Karman Institute, we do a lot of research for companies, okay? They subcontract the researchers there and we do a lot of research. And that's typically how they actually avoid companies itself like Rolls-Royce or Safran or General Electric to do research in their own companies. That's what you're asking. Directly in the company doing research? Yeah. So they do it, but it's a very short scale. It needs to have a very direct impact in their products. Okay. But would you say that academic research has less impact or equal to? No, I wouldn't say that. For example, fundamental research or applied research, I wouldn't say that they have less or more impact. Like, for example, many of the tools that I use in applied research, they were developed, they came from fundamental research. Okay, computational fluid dynamics was not always an applied tool. There was a lot of fundamental research that went into that.
okay? So it's kind of an evolving process. When I'm doing applied research, there's many fundamental questions that come and that open the possibility to do fundamental research. So it's difficult to measure the impact of applied versus fundamental research. One certainly has probably more visible commercial impact, while fundamental research, maybe it's more obscure or it's not so clear, but it has obviously a lot of impact because it allows me to do applied research, for example. Okay. Thank you. Thank you. So for industries, you'd say that fundamental research wouldn't be something that they want? So, yeah, not that, I mean, they value the certainly they value the importance of fundamental research, but if you get funding, they typically don't do that because they know that, for them, the European Commission will fund that. The National Science Foundation in the US will be funding that. And they can support. They say, okay, yes, we should do research on this. But typically, they don't see a direct gain, so they might not invest in that research topic. Okay. Anybody else? Okay. If there's no more questions, I would just like to thank you very much for the amazing presentation, and we have a small gift for you. Okay. Thank you. Thanks a lot. De investigação e desta